E aí, seja bem-vindo ao Music Hall Podcast, podcast direcionado à galera que é amante da música, amante da arte, ou seja, que admira todo esse universo maravilhoso que é uma ferramenta de transformação na vida de muitos. Então, cortando aqui, ah, para quem não me conhece, eu sou Aron Tiago, sou diretor da Music Hall Escola de Música, no qual tenho o prazer de estar à frente dessa missão, levando a música aí para garotada, à frente de projetos aí para crianças de um ano e meio até 12 anos de idade, com a Music Hall Kids musicalização inteligente e a Music Hall Aí, levando a arte né, de tocar um instrumento para jovens, adultos, velhos, idosos, até... Até quem quiser, é para quem, <laughs> é quem quiser. E hoje é muito especial esse episódio, a gente vai ter prazerzaço aqui de estar tá recebendo uma grande fera. E Mas antes eu vou apresentar essa galera fera também que me acompanha, que é brother amigaço do coração. Everton Nardini, meu brother... É, é. Olá, Zera, tudo bem? Boa tarde, oh, boa tarde, boa tarde, tarde galera. Prazer exato estar aqui participar dessa mesa aqui só com a topo da cadeia alimentar <laughs> da música. Ai, que legal! Valeu! Bom demais! Aqui também, compondo a mesa, maestro Luciano Filho, meu grande mestre Lu, dá uma palavrinha aí pra gente. Onde? Ah, é um prazer estar aqui novamente, mas especialmente por ter a a companhia de uma das pessoas que que fez parte de, de aguçar o meu, os meus ouvidos, que é o Kleberson. Ah, Trazerbaço. que massa demais! Ah, anunciei sim! Ah, você <laughs> anunciou, mas agora a gente vai anunciar. <laughs> mas foi bom. <laughs> bom, é com grande honra que trazemos a vocês aqui nesse episódio de mais especial, <laughs> que a gente vai mergulhar na jornada musical de alguém que não apenas tocou as teclas aí do piano, mas também mudou a própria essência da música pop que conhecemos e tanto amamos aqui nesse país. Originário de Manhumirim, nossa, Isso. em Mojim, é, Minas Gerais, mãe eu ia falar Mojim. <laughs> é tudo Mirim. É. <laughs> Esse artista fez do Rio de Janeiro seu lar desde a sua primeira infância. Sua paixão pelo mundo da música foi inspirada por seu pai que tocava acordeon, que acabou lançando aí as bases para que se tornaria no futuro uma carreira impressionante. Suas primeiras incursões aí no universo musical se deram através do acordeon. Olha que legal, não sabia disso, hein? Ah, a gente vai, vai explorar tudo isso aí. Mas o destino conduziu a outros horizontes sonoros. O encontro casual com a, a banda, quem conhece Beatles, né? Ele incitou ele, a busca por novos instrumentos e habilidades, culminando aí na exploração do violão, do teclado, os quais se tornariam aí elementos fundamentais para sua jornada musical. Sua busca pelo conhecimento musical o levou à Escola Nacional de Música... Onde ele refinou suas habilidades e se preparou para um futuro promissor na música. Então a oportunidade aí bateu à sua porta quando ele substituiu o tecladista de uma banda chamada Os Funks, marcando o início de uma colaboração duradoura com o um fenômeno que viera ser o Roupa Nova. Sua presença no Roupa Nova não só adicionou profundidade ao som da banda, mas também desencadeou uma série de composições icônicas que ecoaram pelos anos. E olha isso, tem aí grandes hits e sucessos como De Volta pra Mim, A Viagem, Seguindo o Trem Azul. Ou seja, suas contribuições musicais se entrelaçaram com as trilhas sonoras da vida aqui de muitos brasileiros, inclusive a minha esposa, que é apaixonada. Quando eu fico a sabendo, meu Jesus amado. A minha esposa também. É o único Bom lugar demais. que ela vai sair fora de casa é para assistir roupa. Mesmo. Além disso, sua influência ultrapassou as fronteiras, né? Ecoando nas produções de artistas renomados da música brasileira. Então foram aí parcerias com grandes nomes. Vou citar alguns aqui, ó. Milton Nascimento, Joana, a Amelinha, Fagner, Roberto Carlos, Erasmo Carlos, do Duboc, Biafra, Citaninho, Chororó, MPB4, ou seja, Fat Family, Kleber, Lucas, Santa a gente pode Maria. falar que é literalmente de Rita Lee a Padre, padre de Melo. Né? <laughs> ah lá, já é. Ah, e isso comprova demais essa versatilidade e genialidade musical. Bom, então é uma honra apresentar a vocês o maestro das teclas da melodia, Demais, um virtuoso que ao longo de mais de três décadas emprestou sua genialidade à música brasileira. Bom, vamos explorar esse universo, a carreira desse brilhante músico, compositor, arranjador que possui mais de 30 anos de experiência. É ganhador do Grammy Latino, de melhor álbum da música cristã, no ano de 2004. Interessante demais. E Grammy Latino, a Grammy Latino, da categoria de melhor álbum pop contemporâneo brasileiro de 2009. Então, pô, uma honra demais. Cleverson Roast. O prazer é meu. Prazer tá aqui do lado do meu amigo maestro, aqui, ah, Luciano, massa. com a galera aqui. E vou te falar: é melhor você perguntar, que eu sou mais ruim de falar. <laughs> eu falo muito fora da roupa nova. Eu falo até demais, mas quando chega numa entrevista assim, eu fico meio, fico meio travado. Ah, assim. Então, fica gente... à vontade para perguntar. Ah, pô, é, não, e, na verdade é um bate papo porque a gente tem uma curiosidade extrema. De saber toda essa trajetória. Então a gente sempre começa o episódio uhum. uh, com o convidado falando das frentes atuais de trabalho, né? Lógico que tem, tem roupa nova, mas a gente, a gente quer estar tá interessado no Kleberson hoje aqui, na profundidade, né? De toda essa genialidade musical. Então os trabalhos hoje e depois a gente dá uma mergulhada no túnel do tempo aí. Tá bom. O que você que quer saber? <laughs> Quais são as frentes de trabalho hoje? Uh, tem roupa, Olha, né? Mas. Você diz minhas, no caso. Isso. A minha, a minha frente de trabalho é a roupa nova né de, de todos nós seis né é, agora o Paulinho faleceu nós estamos com o Fábio Nestares, e é, é nós seis legal, o, legal. O, o, a finalidade é a roupa nova porque se você não tiver uma se você não tiver um, uma diretriz você não, ou você vai ser um músico sozinho e tal ou, ou se você não tiver aquele objetivo você não, não, não anda na carreira da música, né? você tem que abrir mão de um monte de coisas e tal, e, e, e não, conosco não é diferente. Então, eu tenho feito outras produções, tenho participado de músicas de amigos, então, mas hoje, hoje em dia, como, como as gravadoras praticamente acabaram, né? então você... Não as gravadoras exatamente, porque elas se transformaram em mainstream, etc. Mas os estúdios de gravação estão praticamente raríssimos, né? Então você não tem mais aquela aquele trabalho de músico de estúdio que você era chamado para fazer arranjo, uhum. para tocar como músico e tal. Então hoje isso ficou mais restrito. Então a gente, obviamente, a gente já se dedicava à roupa nova, agora mais ainda, né? Uhum. Mas eu continuo fazendo minhas coisas paralelas e tal, ter, terminando música de um, participando música de outro e, e tentando compor. Fico o dia inteiro no computador. Porque não exatamente, né? Quando é. fala computador, o cara pensa em informática. Mas hoje em dia, música sem computador é meio complicado, é, existe, né? Então eu fico o dia inteiro tentando fazer mais algumas coisas e tal. Tem umas músicas paradas lá. E é isso, a frente de trabalho é essa. Nós estamos com um DVD recém-lançado, o de 40 anos, que na verdade foi gravado aos 42 anos. <laughs> que veio a tal da pandemia, ah, né? Louco, Parou a vida de todo mundo, deu um de um hiato aí de dois anos na vida de todo mundo. E nós lançamos em no, no, uh, já tem um tempinho agora, não me lembro exatamente, mas lançamos o DVD 40 anos, está na Globoplay no momento. Que legal. E a gente está é, fazendo, fazendo lá o DVD, porque nós somos temosos. A gente ainda acredita, <laughs> pelo menos em, em uma grande parte do público, no DVD físico, né? Então a gente está fazendo um DVD físico e até algumas unidades, talvez não sejam muitas, do velho long play, o velho Olha bolachão. Lá, puta, isso né? é. que o, vi, o vinil está meio que de volta, eu não, não acredito que vá voltar e ser como era, mas voltou. Tem muita loja até que já está vendendo bastante vinil e a gente também tá vai demorar um pouquinho para sair, porque sempre né, não depende só da gente, então a gente... Essa é a frente de trabalho, roupa nova. Ah, que maravilha! Pô, e já aproveitando, tem uma galera aí no chat a gente vai dar um, um salve aí pra turma. Tiago Rizardo, a ah, ah, Diego Pinheiro, Matheus Meira, Fiorio, Feras demais admiração pelos quatro. Olha que legal demais. Ah, e, e Cleberson, como começou essa jornada? Eu já dei aqui um, um spoilerzinho, né? Mas como começou é. essa sua jornada na ah. música? Se você tem, Rapaz, tem outros tá, músicos, começou, na como você falou no início, né? Com meu pai, meu pai era um músico assim por hobby, tocava um pouquinho de acordeão, um pouquinho de violão, um pouquinho de cavaquinho, pandeiro, ele gostava de tudo. E no tempo que eu era criança, estava muito na moda não só a música sertaneja, que nós somos mineiros, mas o, o regional. Não sei se a galera de hoje sabe o que seria um regional, mas seria basicamente chorinho. Né, a, a, a tônica da, da coisa era o chorinho, e era violão, violão de sete cordas, cavaquinho. E, e aí eu já tinha... É, pulei um pouquinho a etapa, eu tinha meu pai... Eu tinha três anos de idade, e o nosso rivotrio, meu e da minha irmã, era o meu pai tocando acordeon. É, caía um para cada lado na cama, moço ano sono. Aí, cara, era, era muito bom. E um dia eu vi meu pai com aquele negócio na mão, bonito e tal, eu pedi um acordeon, meu pai acreditou. Eu tinha só três anos. Né? Aí meu pai acreditou e ele claro queria que eu fosse músico. Comprou foi, me, comprou um acordeon pequenininho, bonitinho da Scandale. Mas isso não com três anos. A gente já tinha. Nós nos mudamos para Rio. Eu tinha quatro. Quando foi com cinco, ele me botou numa, numa professora de acordeon e eu comecei a estudar e tal. Foi indo, foi indo, foi. foi. Aí Aí meu pai começou a levar os amigos pra dentro de casa pra fazer os regionais, né? Não, que legal, cara. Aí tava eu lá com sete anos, Que é muita cultura mineira também, né? Muito, hum. muito. Aí tava eu lá com seis, sete anos. E era engraçado, eu já sabia tudo aquilo ali que a gente estuda, até porque na partitura, e, e principalmente a partitura de acordo do, do Mário Mascarenhas, que ele criou a linha facilitada. Pô, eu para, para disso. aprender o lado de Fá foi uma droga. Pô, tá escrito lá Fá maior, Dó maior, lá, lá, lá. Menor, você vai ler clave de Fá, ainda mais na cor de Aí, bicho, aí eu já sabia, aí eu, ficava, aí eu ficava passando harmonia pro pessoal do violão. E era engraçado, porque um moleque de seis anos, sei lá a quantidade que eu tinha, seis, sete, <laughs> e eu, dó maior. E na, e na verdade a gente falava, vamos dizer que a tonalidade fosse dó. Primeira de dó, segunda de dó, que é o sol que é a dominante, é. terceira de dó, que é a subdominante, ou fá maior. É. E eu ficava passando a cola para a galera. Dó maior, lá menor. E, e eles achavam muito engraçado <laughs> como é que um guri podia saber. Mas eu sabia, né eu estudei lá, ficava vendo na partitura e tal. Inclusive, uma coisa que eu não sou, eu era mais ligado e hoje eu não sou tanto, é um defeito. Tem letra de música, eu, eu vou muito pela melodia, pelos arranjos. E não é que a letra é, um, é uma falha minha, a letra é importantíssima, ainda mais na música popular. Mas a melodia, os arranjos, os instrumentos são tão fortes para mim que você acaba, quando depois, depois pulando de novo, já tava tocando em grupo. Não, aí o que, que aconteceu? Se não vou pular. Continuei estudando acordeão e tal. Aí um dia meu pai comprou um rádio Philips, que nem, nem existe mais, um rádio estereofônico, cara, dois alto-falantes e tal. Um som legal pra caramba, aquele grave da Philips, que a Philips Nossa, sempre. Né, pô, quem pô, tinha pô, a televisão né? Philips, tinha um baita de um é, som é. em casa. Né? <laughs> aí aquele rádio estéreo, aí meu pai ouvia. Tá aí, aí não sei por que cargas d'água, que meu pai não gostava mesmo. Tocou Beatles. Meu pai odiava essas coisas, que ele queria música mineira, regional. <laughs> Aí tocou Beatles, tocou Day Tripper. Cara, eu me apaixonei. Falei, cara, eu já gostava de rock, dessas coisas. Aí me apaixonei por aquela música, rapaz. Aí o aí que, que aconteceu? Aí veio o Roberto Carlos com o Lafayette no órgão. Nossa, aí, nossa. aí eu botava o registro fininho do Acordeon, o, o violino, né, aquele, imitando o violino, e ficava tirando os solos do Lafayette, o nosso amigo e tudo, falecido já. E eu ficava tirando os solos de namoradinha de um amigo meu. E eu copiando o Laula tudo no Acordeon. Eu tentava entrar para algum grupo, mas ninguém queria Acordeon. Hoje, hoje explodiu, né? É, voltou, hoje o Acordeon né? voltou, é voltou com força. Né? Se meu pai fosse vivo ainda, cara, ele ia querer que eu voltasse a tocar Acordeon. Porque hoje tá um... eu conheço vários Acordeonistas muito bons, né? inclusive o que toca com Daniel, nosso amigo Nego Júlio. Oh. Grande abraço para o Nego Júlio. Toca muito, eu fico até com vergonha de dizer que tocava acordeon, <laughs> entendeu? E, mas aí, oh, amigos meus tentaram me apresentar para que eu entrasse em algum grupo e tal, e, e, e ninguém queria acordeon, instrumento estranho e tal, para o rock, né? até porque a, o, o, a, a música já estava começando além dos Beatles os Beatles ainda tinham só baixo, guitarra, bate, guitarra base, guitarra solo, baixo e bateria, mais nada. Que ano mas, que aí, era isso, Clevers? Ah, 60 e poucos. 60, é pouco. 60 e poucos. Sessenta e os Beatles, eu acho que eles estouraram aqui em 62. e dois. Mas de, eu, eu até me lembro que eu tentei entrar no cinema com a carteira de estudante olha lá. Chegou na porta do cinema, eu fui assistir Help. Bicho, Nossa, na hora de eu entrar, falei: cadê a droga da carteira? <laughs> e eu, eu não sei se eu não tinha dinheiro ou se eu não queria pagar inteira. Falei, ah, vá tomar banho, agora não vejo droga nenhuma também. Tá? Agora pode burro assim. Aí acabei não assistindo o filme, eu fui ao cinema. Era isso. Olha isso. Aí, com os Beatles, aí, é, o produtor deles era o maestro, que é o George Martin, começou a introduzir Nossa, os legal. instrumentos, né? Como por exemplo, Bladio Obladar, uma música simplinha, mas tem um arranjo de saxofone ali dois saxes maravilhosos. E ele começou a, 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 a inserir na música os instrumentos de orquestra, que foi o que diferenciou os Beatles de todos os outros Pô. grupos. Tinham muitos grupos, talvez até melhor que os Beatles, mas. É, com uma identidade muito forte. É, né? e. e os arranjos do George Martin, tal. mesmo o Yesterday, né, é, Something, cara, não dá para falar. Aí que eu comecei a gostar mais ainda, que eu me lembro que quando eu comecei a, a, a tocar num outro grupo, um grupo bem bem iniciante mesmo, que aí eu já tava tocando guitarra. O que que aconteceu? Quando eu ouvi The a eu comecei, aí eu falei, bom, então eu vou tocar guitarra, me amarrei. Ah. Pô, aí, é t... Pô, aí eu peguei o violão do meu tio, cara, meu vi, tio até me deu o violão, né, um Digiorgio lá, 与。E E comecei a tirar. Mas eu era humilde, né? Porque eu queria tirar o solo do Jimmy Hendrix O cara nunca pegou no violão na vida. Aí eu, putz, cara era a noite, o dia inteiro dentro do quarto, tentando tirar o solo e não sair, nem vai sair nunca. É como o cara pegar um. Nunca vi um piano na vida, vai querer tocar Chopin, vai se ferrar, né? E aí você tinha os discos. Você tinha os discos ali. Tinha os discos, tinha vitrolinhas, que a garotada de hoje nem sabe o que é isso. Né? Aconteceu um episódio até muito engraçado que o filho do Nando, nosso baixista, o Nando estava mostrando para ele o que era um, um toca-discos. Né? E aí ele ficou olhando e falou: Mas como é, como é que você escolhe a faixa? Porque ele estava esperando que ele apertasse um botão. Aí o Nando falou: aqui, você pega, pega o bracinho da vitrola, aqui e coloca ele pô que legal o cara ficou o moleque ficou impressionado e é realmente uma coisa não é sensacional e, e eu ficava ouvindo as músicas e tentando tirar o solo acabei virando guitarrista médio de médio para ruim mas dava para quebrar o galho e, e e aí tinha até um maestro amigo nosso nós fomos gravar um, um, um na época a gente chamava de acetato que é o pré né? É, é, é a matéria-prima para fazer o long play. E nós fomos a numa rádio lá gravar o acetato, o maestro ficou com meu amigo, eu começamos a conversar e tal, e eu falando dos instrumentos. Ele falou: pô, por que você não estuda para maestro? Pô, você conhece todos os instrumentos, mas aqui era tudo intuitivo. Mas por causa dos Beatles que eu ficava ouvindo, e eu já sabia que era uma trompa, que era um trompete, ah, que, era, que, legal, que era um. Eu não sabia o nome, mas é aquele picolozinho que faz o solo de Penny Lane. Uh -huh. Aí foi indo, foi indo, começou. Aí começou a vir, o, o piano começou a vir. Muito forte nas músicas e tal. Quando foi um dia um empresário maluco lá, que é meu amigo até hoje, <laughs> vendeu. Eu já estava num grupo, que já fazia baile. Um dia ele vendeu um baile mais caro. Falei, pô, que legal, vamos ganhar uma graninha melhor. Que bom que você vendeu o baile mais caro. Mas por quê? Ele falou, não, porque vai ter órgão. Falei, pô, que legal, vai ter órgão. E pergunta, quem vai tocar, né? <laughs> <laughs> Para mim era uma surpresa. A surpresa foi ter o órgão, a primeira. E a segunda, eu falei, quem vai tocar? Ele falou, você. Ah, que bom. Eu? Bicho, eu não sei nem ligar esse negócio, rapaz. Tá maluco? Não, mano, você toca acordeão, é mole, é só, é só deitar. Eu falei, ah, é só deitar. Eu eu tá claro. é, tô, cara, tô de cima. Porra, cara, o filho da mãe foi ele tinha um órgão de jatom bonito e tal. Ele foi lá, não, eu ligo pra você. Foi um problema, não é ligar não, cara. Ligar eu ligo. Não, mas você toca acordeon, aí é pra você vai ser mole. foi tá, tá legal. Chegou de noite, claro que eu tive que tocar só com a mão direita, porque eu não sabia que nem que, que era... A minha professora de acordeon insistia muito pra que eu estudasse piano. E, e não entrava na minha cabeça porque eu na verdade eu não queria estudar nem acordeon pô, você quer jogar bola você quer tinha um negócio engraçado voltando, voltando ao regional tinha um negócio engraçado que eu falava pô mãe faz seguinte é quando estiver começando a tocar a senhora deixa eu passar um tempinho aí quando assim quando eu tocar uma ou duas músicas a senhora entra na reunião e, e avisa que meus amigos estão me esperando para ir para o cinema. Olha, olha lá. Cara. Tadinha. <laughs> sacaneando. Minha mãe embarcava, minha mãe embarcava. Aí chegava lá, olha, é, os seus amigos estão esperando para o cinema. Aí eu já estava gostando da farra. A mãe fala que eu não vou mais, não. Pô, tadinha! <laughs> um curso de atuação para ela só no um dia. <laughs> tadinha! Aí, meu outro... Aí depois ela... Poxa, você me deixa com a cara grande. Você me... me faz entrar lá falar uma coisa que não é verdade. Eu falei, mãe, mãe não é verdade, mas foi necessário. Mas depois eu estava gostando. Hein? Isso foram várias, várias vezes. E ela caía toda. <laughs> tadinha mesmo. Né? Aí foi indo, foi indo que legal cara eu já estava num grupo que a gente já estava semi profissional já estava ganhando um dinheirinho e tal mas mas meu pai me botou para estudar música mas ele não queria que eu fosse seguir a carreira de música ele, todo pai queria que o filho fosse engenheiro médico ah, e tal tá né e eu, eu até hoje sou apaixonado por engenharia eletrônica. Na, na verdade, eu devia ser um sábio, porque eu gosto de engenharia eletrônica, mecânica, arquitetura, por só ser um sábio. Ah, né? é. Da Vinci, Salomão. Michelangelo. É. Aí, acabe, olha, eu queria tanta coisa, que acabei não fazendo nada. Aí eu tentei fazer engenharia eletrônica, tentei fazer o vestibular. Até que eu me dei bem em álgebra, mas quando chegou em geometria, cara, não combinou é, com a música é, e não. Tomei uma paulada na cabeça. <laughs> Aí eu, eu tava até fazendo, começando a fazer na época, não era musculação, na época era alterofilismo, né? Aí eu tava pô, até pegando um físico legal e tal, e eu já tinha brigado com os caras lá do grupo, que só eu queria ser músico. Até a mãe do, do guitarrista base, eu era o guitarrista solo, tinha um guitarrista base, só que eu era o guitarrista solo e eu já estava com a incumbência de ter que tocar o tal do órgão. Aí meu amigo deixou uma, um, um negócio horroroso lá chamado pianola, não sei se você Nossa, conheceu. Lembro. Você não mexia com, com, o pé, com o joelho assim, ele, ele não, tinha não. um fole tipo acordeon, mas era no joelho. É. E eu ficava, cara, às vezes um sábado, o dia inteiro lá, e nem o dono da casa, que era o César, que era o guitarrista, uhum. aí a mãe dele, meu filho... Eu tenho uma pena de você só você fica aqui estudando aí ninguém quer nada tá todo mundo na rua meu filho mesmo tá um queria ser arquit... engenheiro outro queria ser economista outro ela e só eu queria ser músico aí um dia eu me aborreci saí do conjunto falei não vou mais tocar chega vou fazer aí eu tinha tomado pau falei vou fazer engenharia mesmo vou fazer vestibular Olha de novo lá. E... E foi engraçado que, pô, eu já eu já sabia que era bem provável 99% de não passar. Aí o que, que eu fiz? Eu fiz vestibular para a escola de música para o meu pai não ficar tão bravo. Eu falei: "Pai, qual notícia eu sou que é primeiro?" Ah, olha, <laughs> estrategista, ó, Tem tinha uma audição, estrategista aí. Eu vou falar uma boa, passei na escola de música. Aí pronto, a algo não precisava nem, né? Aí ele acabou cedendo e tal. Eu continuei. Olha lá, que só legal. que eu fiz a escola de música. Numa época que você faria teoria e solfejo, depois você, para você continuar e fazer a escola mesmo de, de, de. toda, né, de música e tal, aí você tinha que fazer o vestibular de novo. E não é. O que menos ah, que... importava no vestibular era na música. Eu falei, ah, bicho, pô. Eu vou fazer vestibular lá de novo, tem que estudar de novo, descritiva, física, química. Eu faço logo engenharia, pô. Ah, que eu queria que, fazer eu queria música, porque que não cai bom, não música. Que não cai. Música era o que menos importava. Eu, eu falei, Eu não entrei na, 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 no curso universitário de música por conta disso daí. Até que mudou, quando mudou, aí eu fiz e entrei. Quando mudou, eu tava trabalhando. Aí você não, não é que você não tenha mais saco, você não tem tempo. É. E a gente fazendo um baile. O baile é muito cansa. O baile eu, eu sempre digo que o baile é a maior escola, uma maior escola que tem para mim de música é o baile. Que você um exemplo quando saiu uma música chamada All by Myself uh -huh. não, tinha um solo no meio que era uma citação ao Rachmaninoff. Isso. Né? Você é número três acho que. Pois é. Ha... Não, não sei do, se eu, não, não, eu sei dois, que é lindo. Eu dois. Eu Eu dois. sei que aí chegava na hora do solo ninguém fazia. Eu falei ah não eu vou fazer. bicho. Mas eu não tinha preparo para aquilo. Eu falei, mas eu vou fazer. E eu ficava o dia inteiro. Eu conseguia fazer. Era chato que no baile quem estava dançando acabou. acabou o ritmo, né? É. Oh, o baile. Aí o cara ficava parado olhando. <laughs> Dani, você vai tocar. Tá, tá vou no arranjo, aqui, pô. Tá no arranjo, pô. Aí eu tocava e ninguém reclamava. Então, essa. É. Voltando ao baile. Você é obrigado a tocar. Como dizia o Marzinho Rocha, nosso, nosso, nosso primeiro produtor, você é obrigado a, a tocar de, de Chiquinha Gonzaga até Rachmanino, sei lá. Entendeu? É, o que mas não é, é bem uma... é verdade, mas tudo bem. Não, é uma baita escola, né, Cana? É uma baita escola. É não, escola. As só que, todas mas o do... que eu queria falar, conclui, então, é uma. Eu acho que a maior escola que tem para o músico é o baile. Só que você paga muito. A mensalidade é alta, que é a sua saúde. Você não dorme. Eu, eu já estava eu já cansado. Foi uma das coisas que me fizeram também querer fazer o vestibular de novo, eu, eu chegava do baile, às vezes, só sentia minha mãe tirando o meu sapato, eu dormia no sofá da sala. De tão cansado. No sábado, para poder acordar domingo, quatro da tarde, almoçar sem fome nenhuma, mas tinha que almoçar para poder ir tocar, e tinha baile à noite, e voltava do baile. Cara, é muito cansativo. É. Agora, você é obrigado. E esse solo do Hack Menino me fez procurar. Como eu como estava dizendo, pô, pô, não sei para quem, eu estava falando, Dando Margarida, minha professora <laughs> de piano, maravilhosa, e eu falei, pô, não tá legal esse solo. E ela começou a me mostrar. Eu falei, professora, eu, eu não quero estudar clássico, eu quero que a senhora me dê uma técnica para eu tocar qualquer coisa que eu queira que me dê na cabeça. Mas eu não, eu não queria fazer aquele. Tu. É, ela falou: isso então, não eu... existe. Isso não existe. Existe um negócio chamado. Ela, ela usou o nome. Prática aplicada, alguma coisa assim. Aí comecei estudando com ela, comecei a gostar e tal, foi indo, foi. Mas aí você para, porque tem que viajar, e, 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 e já no Roupa Nova, a gente às vezes passava dois meses no Nordeste, direto, em, no Sul. E como é que você vai estudar, como é que você vai dar continuidade? Aí você para, some da aula, aí volta, entendeu? E aos trancos e barrancos, tá, tá aí, tô, até hoje tentando. Ah, tempendo. que <laughs> mal! É. Mas aí então tem, do baile tocando guitarra, e aí pintou o órgão lá e tal, pra essa guinada no Roupa Nova. Né? Uhum. Essa, essa, tem um, um, uhum. Quanto tempo tem esse, é, esse eu, período de baile até entrar? Tem. Um... Olha, eu acho que eu comecei a fazer baile, mas assim, não profissionalmente, começando e tal. Eu tinha 18 anos. Né? Depois eu entrei para esse outro grupo que eu estou te falando. Devo ter ficado mais uns três ou quatro anos. Depois, depois, aí eu estava lá na academia que eu falei que estava começando a fazer o que é antigo, halterofilismo. Chegou esse amigo meu, esse maluco que vendeu o baile mais caro uhum. por causa do órgão. E antigamente ele não era tecladista, era organista. E, e o grupo chamava Os Funks, que era um grupo da Tijuca que já existia. No, no, eu não fui fundador de nada. Mas era um grupo de show, já. De, de baile. Ah, de baile também. Mas não. o baile era um show. Uhum. Porque o, o baile, propriamente dito, é. era o quê? O cara tinha que tocar Glenn Miller, né? Uhum. Aquelas músicas de orquestra. <coughs> que <coughs> ele... <coughs> tanto, <coughs> tanto que a gente não fazia muito baile de aniversário, de formatura. Porque tinha que tocar, e a gente queria tocar rock. Tocar... Queen, né? T Queen, é, de de toda aquela galera da época, né? E aí a gente teria que tocar aquela música. Eu me lembro até que nós compomos um instrumento chamado Strings que ele tinha um som de cordas, tinha violinos, violas e trompas. E era legal que você mudava a parada no meio, de repente entravam umas trompas. Aí que eu comecei a gostar mesmo. <laughs> e eu me lembro que eu tive que tirar a, três valsas clássicas que era, tá, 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 é a valsa, se não me engano, das rosas, né? Valsa do Imperador. Porque nós íamos tocar num nossa, baile de tu. 15 anos, <laughs> num, num, que era de uma amiga nossa. Aí eu fiquei lá, e estava ensaiando as valsas, já era muito legal. Mas esse meu amigo foi lá e falou assim: Kleberson o organista dos funk vai sair. Você não quer ir lá? Eu falei de você lá, e ele falou: atrás ah, o cara aí. Eu falei: não, Sérgio, eu não quero. Eu vou, eu vou seguir engenharia, vou fazer engenharia. Não quero mais mexer com música, eu vou mexer com grupo. Aí, pô, cara, mas tenta lá. E aí ele usou, um, ele usou um argumento meio furado, mas que ele falou assim: inclusive, cara, você vai poder ajudar seu pai a pagar seu, seu curso de vestibular. É uma forma de você ajudar seu pai. Eu estou ajudando até hoje, pagando meu curso até hoje. Né? <laughs> tá tá, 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 tá <laughs> complicado, Entendeu? É, uma, é uma mera ilusão que você vai tocar. Pô, toda segunda-feira eu dormia na sala do vestibular. Todo mundo queria saber se eu era doente, né? Tava roncando lá no fundo da sala. Depois de fazer baile sexta, sábado e domingo. Segunda-feira de manhã, 8 horas da manhã, na sala de aula, não tem como. É, de certa forma, a gente é um pouco doente. <laughs> Que nem. Acho que é o Caetano, né? De perto ninguém é normal. Ainda mais músico, né? É, de longe pior. Meu filho que fala: pai, todo músico é bipolar, pai. É. É. E esse, essa banda é do final da década de 70. Essa banda, o, o, os fãs. pra onde eu entrei, né? Eu entrei pros funk em 71. Olha, legal. E uma curiosidade, eu entrei, eles já tinham, já, eram, já tinham a formação e tal. Aí o baixista vivia dizendo que, ah, vou parar. Vou parar, que eu quero casar, não sei o quê. E o nego ficava inseguro. Aí um dia, eu, o cantor que também já faleceu, o cantor falou, cara, acho melhor a gente dispensar o baixista e chamar outra pessoa. Eu falei, pô, cara, agora que tá tudo ensaiado, saiu o repertório inteiro. Sim. e era, Aí ele resolveu chamar um outro baixista. Quem era? O Nando, oh, que vai oh, pra gente machuca. até hoje. Não pro seu Nando, eu falei, pô, ao seu. Você vai chamar outro baixista, cara? Vou ter que sair de novo, cara. Pô, podemos tirar outras músicas. Aí o Nando entrou, ensaiamos e tal, tá com a gente até hoje. O Nando entrou logo depois, acho que um mês depois que eu entrei. E aí, como é que era a cena dessa década de 70? Porque tava começando a disco music, né? É, Tinha um... esse acesso, assim, que o que saía fora demorava um tempo para chegar. Não, pra... o que era. A disco, na verdade, eu acho que ela começou mais de meados de 70 o final, né? Aham. Uhum. Uma, o que era legal é que o hit parade, a gente tocava, é o que eu te falei, o baile não era exatamente o baile que todo mundo pensa. O, o, a gente tocava o que tocava no rádio. E o que, que tocava no rádio? Era Beatles, Badfinger, é, Burt Baccarat, e aí você vê o nível das coisas. E o, aí as músicas nacionais, Tom Jobim, Caetano, e o pessoal da Bossa Nova, você vê o nível que era a música no Brasil e o nível que era tava aquelas né? músicas do, da era dos festivais, da década Tam, de 60. também. Hum. Também, entendeu? Elise, é, por acaso a gente não tocava essas músicas, porque, como eu falei, elas já era mais bailão mesmo. Mas a gente tocava mais a parte do, do, do rock pop, né? Aí, depois, na disco música que você está falando, foi até um, uma concorrência para nós. Mas a gente, graças a Deus, conseguiu furar um bloqueio, que às vezes, a gente chegava num, numa determin, num determinado evento onde estava tendo onde estava tendo uma discoteca, a gente chamava de discoteca, é a discoteca e a gente é. tocava no meio da discoteca e a música que a discoteca estava tocando, ah. Bee Gees, aquelas coisas todas, que eu não vou me lembrar o nome agora, né, uhum. Jonas Summer, yeah. The e Temptation, a gente... né, é, a gente, a discoteca acabou de tocar, a gente entrava tocando, tocava a mesma coisa ah, e o público massa, curtia, curtia que foi o que foi muito legal para gente, porque foi uma era uma concorrência desleal, o cara chegava com equipamento de som, bom para caramba e tal, e atrapalhava o baile, mas a gente conseguiu se infiltrar e tocava junto e, e, e tal. Aí te respondendo: Entendi. é isso, a gente tocava, na verdade, o que tocava, o que a rádio tocava no Hit Parede, né? Sim. O que era sucesso. Né? Ah, e, né? que fantástico. Foi uma época maravilhosa, cara. Então você Muito foi bom. o precursor praticamente do Roupa Nova. Olha, se você considerar. Pela, pela época que eu entrei, sim, porque eu, fui, eu entrei. Depois veio o Nando. Aí o <coughs> que, que aconteceu? Começamos a fazer baile. Esse grupo, eu, Nando, o baterista que já tinha, os dois irmãos, o cantor e o guitarrista, que por acaso o guitarrista era Kiko também. Não, olha lá. É. E, tinha, e tinha um outro cara chamado Sérgio, que já não é do meu tempo, porque Funks não tem nada a ver com a música funk. É Fernando Alceu, Marcelo, Kiko e Sérgio. É, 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 com, é, é com M, né? Com é. é. M. Ah, que legal. Se ele falasse. O Kiko, o, Kiko o, Kiko, o Kiko não era o Kiko. O Kiko não era o Kiko e o Sérgio não era o Sérgio. Né? E o K de, e o K de Kiko de, também não seria de Kleber, só que seria de Kiko e por aí vai, né? Olha lá. Então. Que, que eu falei isso? Não, da, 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 ele falou do, da percussor, da né? Que ele... do... Então, ficamos, ficamos <laughs> com, esse, com esse grupo até a o cantor tinha voz muito grave, ó, oh, legal, <laughs> e ele queria cantar Drive My Car dos Beatles em ré maior, Puxa alto pra cara. caramba, bicho, e ele cantava, o que que aconteceu? As cordas vocais foram pro breve, que hoje é pregas vocais, que é um troço horroroso, é. eu fico <laughs> continuando falando cordas vocais. <laughs> Aí, o que que acontece? É, é, ele perdeu a voz, em um determinado baile, quando a gente contou quatro, quem a gente não tinha mania de contar quatro, é. né? Pra quê, né? Aí não era o baterista que eu tava na baqueta, era até eu que eu contava. Quando ele entrou cantando, cadê a voz? Não tinha. Eu me lembro até hoje que aí o Nando cantou a maior parte das músicas, o Nando magrinho, porque tinha acabado de sair do vestibular também, todo mundo moleque, né? Olha lá. Cara. E sobrou pro Nando ter que cantar tudo, cara. No final a gente tava arrebentado. O que que aconteceu? Ficamos sem o cantor. Aí tinha o Paulinho, que eu conhecia o Paulinho assim da rua, de ficar tocando violão eu ficava tocando na rua lá e o Paulinho passava cantava passava outros outros cantores que moravam por ali ele ficava meio de fale aí aí chamamos o Paulinho só para ele quebrar o galho não é macaco gordo não mas chama para quebrar o galho quando o Paulinho entrou ele cantava muito muito e ele tinha um timbre ele tinha uma região completamente diferente do nosso cantor que era grave era bem, quase um barítono, e o Paulinho era um tenor Respensão, bem agudo. Né? E a gente era doido para tocar My Love dos Beatles, e o Alceu My Love, não ia ter como, né? <risos> <risos> Aquela voz de trombone, legal, mas, pô, o My Love era pô, o Ricardo, né? Aí o Paulinho entrou cantando umas músicas, incluindo My Love, pô, aí nós falamos, pô, cara, putz, pô, vamos... aí cantamos o Paulinho, e o Paulinho era do conjunto do Ricardo. O Ricardo tinha um grupo chamado Los Panchos. É. Era Ricardo, Kiko que está com a gente. Esse é o Kiko Kiko mesmo. <laughs> e é, Ricardo, Kiko, Paulinho e uns outros componentes que formavam o grupo. Aí nós pô, arrastamos o Paulinho. Aí passou um tempo, um determinado, um determinado baile lá sai uma briga em cima do palco. Nós mesmos, entre nós mesmos, não entre nós, entre eles que brigaram, o, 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 o Kiko antigo, que não é o Kiko, tinha mania de levar a namorada para baile, ele se abaixava no meio da música, cara, ia lá dar um beijinho na namorada, pô, e a gente já que queria ser profissional, queria fazer a coisa direito, aí o, aí o baterista era meio brigão, pô, cara, vamos tocar aí, pô, toca essa droga aí. Ah, Vai se ferrar, rapaz. Hum. Aí veio voando uma baqueta. <laughs> pimba na cara, na cara, cara do, guitarra, do guitarrista. Pegou história. no meio, cara. Aí da... ah, o guitarrista era moleque. Pegou a baqueta devolveu de volta. Ah, rapaz, o baterista saiu da bateria. Saiu distribuindo pancada para parecer mais um MMA. E a vergonha. Coitado. Aí foi o primeiro baile do Paulinho. Foi quando o Paulinho Olha, foi subir. Aí o Paulinho... Poxa, cara, meu primeiro baile, puxa vila. E a gente, bem, né? E a gente sentado nos cases, que não se chamavam case, devia ser caixote, lá, que era um bando de caixote mesmo. Ninguém tinha grana para ter case, né? A gente sentado lá naqueles caixotes musicais, eu, Nando e Paulinho, a gente se entreolhando assim e vendo o público gritando: mais dinheiro, briga, briga, briga. Bicho, tinha tudo. Aí quando eu olho, eu tá, o guitarrista passando. Era um lugar que o, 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 o palco Nossa, era embaixo. Tá né? O palco era embaixo e, e era feito um, um anfiteatro. Uhum. E eu vi o guitarrista passando lá em cima, bicho, com a guitarrinha na mão e indo embora. Falei, olha lá, cara. <laughs> aí, aí de novo, ó, quem vai fazer os solos? Aí todo mundo olhando para mim. Ah, pronto, eu não. tinha tocado guitarra, mas eu já não tava mais tocando essa. Aí é. acabou, deu, deu para quebrar o galho. Aí o que, que aconteceu? Aí o Paulinho falou: ó, o, o cara que toca comigo lá é bom pra caramba. Aí eu, o Kiko Kiko. O cara que toca comigo lá, pô, o cara toca legal e tal. Eu vou, a gente pode chamar ele para tentar que Era sempre quebrando o galho depois ia ficando. Né? Aí arrastamos o Kiko, tiramos o Kiko do conjunto do Ricardo. O cara não devia estar muito feliz com a gente. Não, mas... assim. <laughs> Perdeu dodô. Perdeu doido. Ficamos um tempo, aí ficamos um tempo, eu, Nando, Kiko, Paulinho, o baterista antigo, cinco, nós éramos cinco. Aí aí passou um tempo, cara, o baterista não, aí passou um tempo eles sentiram necessidade de dois teclados. Eu nem queria porque tinha aquele negócio. Eu era o tecladista, estava botando outro cara para dividir. Não por ser o Ricardo, por ser um, um, uma divisão, se bem que a intenção era, era algumas músicas digamos, enquanto eu estou no piano o outro está no e vice-versa, uhum. né? E aí chamamos o Ricardo, tiramos ele do próprio grupo. Aí... <laughs> Achamos uma, uma capacidade de tirar os outros do lugar, né? Pegou duas bandas, espremeu saiu uma. Isso. Aí trouxemos o Ricardo, Você foi em meados de. de em, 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 metade de junho de 78. Olha lá, cara. Ricardo que... entrou. Aí o, o baterista, coitado, já estava meio desgostoso, tinha perdido o pai, ficou meio desabutinado, começou a beber muito, ter problemas. Aí nós achamos melhor que, que substituí-lo. Foi quando te, chamamos o Serginho, que também não queria muito, que o Serginho tinha uma carreira solo, começando uma carreira solo, aí tinha parado e tal, mas acabou aceitando. Veio. Aí ficamos de 79 a 80 é, com esse grupo. Nesse meio tempo, a gente foi chamado por um produtor amigo nosso para entrar para a Globo, para a divisão de apoio musical, né? para fazer os arranjos e tal. Foi até uma coisa engraçada, porque a casa já tinha duas bases. O que, que eram as bases? Ba guitarra, bateria, baixo, né, e tal. Tinha a orquestra da casa e tinha duas bases. Aí nos contrataram para nós fazermos a coisa mais mais pop, né? Michael Jackson, Paul Pops. McCartney, o ah, pop é, mesmo, é, pop rock. Legal. Mas os maestros viram que a gente também tocava outras coisas, que a gente tinha vindo do baile. Ah, tá ok. Aí eles queriam fazer aquelas paródias que tinham no programa do Jô Soares e tudo, né? Que até uma música engraçada, uma música chamada Barracão de Zinco antiga, lembra? Oh, barracão. barracão de Zinco, ah, sem zinco. telhado, não, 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 Aí os caras fizeram uma paródia com, porque tinham barrado Zico na seleção ali, barração de Zico. Ah. <laughs> Aí, só que a gente tocava de verdade. A, a paródia era só na letra ali e tal, né? era uma gozação e os maestros começaram a gostar do nosso jeito de tocar que pô, tinha tinha gente super gabaritada na casa mas a gente tinha uma outra pegada meio meio uma, uma moderna mais nova sei lá o que talvez até pior que o pianista da casa era bom pra caramba mas ele era exatamente o pia... e eles queriam de repente um cara que tocasse <coughs> um piano mais pro lado do, do Paul McCartney, é, do Michael Jackson, é do Elton John. Uhum. Aí, não sei, eu sei que, graças a Deus, a gente acabou ficando lá. Depois começaram as gravações com outros artistas, como você falou no início. Joana Gal Costa. Nossa, legal. É, só, nós só não gravamos com Caetano Veloso, de e... Gil, acho que o Gil até gravou, o Nando e o Serginho gravaram com o Gilberto o Gil. Nós gravamos com todo mundo. E a, as gravações estavam dando grana legal. Não que a Globo não desse, mas estava dando muito mais. E além de estar tá dando mais, a gente não estava aguentando. A, a, a gente não estava aguentando a. O fato de ter que acordar cedo, tem que estar 8:30 oito e meia da manhã lá, cara. E aí chegava o maestro Cipó, como com uma ruma de arranjo desse tamanho. Falei, caraca, olha a quantidade lá de partitura. <laughs> Meu Deus. E gente, como sono, filha da mãe, cara. E, e o maestro todo animado. foi tá muito animado, cara. Caralho, não dorme não, esse cara. E tinha, também para nós foi muito bom conhecer todos os maestros: Guilherme Gui de Moraes, maestro Cipó. Mas o. o, o, esqueci, o nome, esqueci o nome agora. Todos. Não, Até o mestre do Roberto. Parec... Eu, ah, oi? Desculpa, é uma história muito parecida com a Mortal né? Que, que, que é o lance é, da Batista é, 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 lá. Né? Eu tá disse, é, é, é. Muito parecido. É. Que legal, Aí, cara. Maestro, o mestre do Roberto Carlos, maestro, o mestre Eduardo Lage hum. Aí, aí eu já estava começando a, a escrever, fazer arranjo, eu ficava enchendo o saco dos maestros todos. Pô, mas como é que eu faço isso aqui? Me ajuda aqui tal. Porque eu não entrei para. Como eu falei, eu não segui na escola de música, mas eu queria. Aí eu comecei a comprar livro, o Método do Helmer Mancini, para poder ver a instrumentação. E eu enchendo o saco dos maestros para poder me ajudar e tal. E foi uma época muito legal. Foi quando surgiu até o. o eu não sei, acho que foi o Luiz Lejei. Teve a ideia de fazer uma música para a Fórmula 1. Não era a música do Senna. Todo mundo fala, pô, pô vocês estão tocando a música do Senna. Não é a música do Senna. Era a música do tema da vitória. Que quem estava ganhando era o Nelson Piquet. O Fittipaldi já não estava mais. Né? Era o Nelson Piquet que vinha ganhando. E quando a gente começou a gravar, aí começou o Senna a ganhar, a ganhar, a ganhar, a ganhar. ganhar Virou um o tema do Senna, né? Tá, tá, tá. Aí, já sabe. E foi legal, porque eles fizeram uma... Uma espécie de um concurso onde todos os maestros, cada um apresentava seu tema. Né? Inclusive César Camargo Mariano, com quem nós tivemos o prazer oh, de tocar, legal. cara, pô, é um absurdo, né? Um absurdo, né? Sim, Tocando sim, com o César, eu disse. Pô, <laughs> caraca, eu sou fã do cara pra caramba. Aí chegou o Eduardo Souto Neto, que também é maestro, amigo nosso. Já tínhamos gravado com ele nos funks ainda, um arranjo dele e um arranjo do. Como é que agora eu vou lembrar o nome do cara do, o, que fundou a escola Sigan Lá em São Paulo? Não, no Rio. É, eu não eu não vou lembrar, legal, não, até o fim da entrevista. <laughs> que é um maestro estrangeiro e tal. Tínhamos gravado, nós tínhamos gravado uma música do Eduardinho, a gente chama de Eduardinho, que é Eduardo Souto Neto, e um arranjo dele também. Aí o Eduardinho chegou, cada um chegou com o tema, nós gravamos os temas todos. E o tema escolhido foi do Eduardo Souto Neto. As pessoas pensam que a música é nossa. Não é. Nós tivemos o prazer de poder gravar e né, fazer a base lá. Depois ele botou a orquestra por cima, que a Globo ainda tinha orquestra nessa época. É, e aí vigorou, ficou valendo o tema dele, né, o tema da vitória que é sensacional. Eu vejo muita gente desse tema aí. 1 3 Ah, tá vendo? tá vendo? tá errado, É isso. Um, dois, três, Todo mundo pensa que é mas a rítmica disso é difícil que é batata. batata é a resposta, né? Bom, né? tem a... ah, depois tá é, legal, tem mais uma é, expansão, né? ou vai para trás ou vai para frente essa, essas convenções, né? eu achei legal. Foi tá muito, muito legal, legal. o Eduardinho é muito bom, é um bom, <laughs> bom gosto absurdo, cara, nós tivemos nós fizemos um disco de Natal onde nós não, não tínhamos tempo de fazer, se precisarmos fazer, porque todo mundo tinha um disco de Natal, fizemos, e depois começamos a viajar muito, o Eduardinho ajudou muito a gente, eu queria ter feito os arranjos, obviamente, mas não tinha tempo. Aí chamamos o Eduardinho, ele fez os arranjos lá de cordas e tal, muito legal. É um cara muito nosso amigo, muito competente, de um bom gosto extremo. Aliás, nós só conhecemos pessoas de bom gosto, né? ah, César querido. Camargo, Eduardinho, toda essa galera. Então, acho que esse cenário, né, do rio artístico, <coughs> e todo mundo bom demais, o topo da cadeia alimentar, eu brinquei aqui, tava ali, né? Então é conviver com todo esse cenário com esse ambiente e acho que a qualidade não era algo a se pensar já era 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 o pré-requisito né a qualidade musical para é. É, é você é. você tinha a gente aprendeu muito na Globo sabe muito a gente como eu te falei a gente tocava mais o pop rock e tal eu lembrei o nome do maestro Geraldo Vespar oh, muito bom e o, e o Geraldo às vezes queria que eu fizesse certas inversões, porque era a cifra. Hum. Eu costumo dizer que cifra não é música, é. o cifra é um, um combinado, meu né? <laughs> cara, pô, vamos combinar aí. <laughs> você ah, pode é. fazer o Lá maior de qualquer jeito que você quiser, até é, no agudo, ele, no grave, com nona, sem nona. Hum. Aí, eu, eu, aí eu fiz uma coisa que <laughs> para mim era muito bom, para ele era bom que eu fazia o acorde na inversão que ele queria. Ele deixava eu livre para fazer, mas certa hora que ele queria um ataque, aí eu falava, maestro, faz o um favor, quando você quiser, escreve para mim aí, aí do jeito que você quer, que aí vai me ajudar. Aí foi bom para mim que eu fiquei aprendendo também, né? Foi, uhum. pegando as paradas mais para o lado do jazz e tal. E como você falou, a qualidade era alta, não por nós, a qualidade era alta pela galera que estava lá de maestros, de é, música inteiro, né. É. Todos os bons músicos estavam lá. Ah, então deixa eu <laughs> fazer uma <laughs> pergunta, porque eu, eu também peguei uma época que eu morava em São Paulo e tinha aquele movimento de de músico, um saindo do bairro para lá, para cá, com baixo na mão saindo do bairro para outro. Esse clima, né? é né? Efervescente, né? No Rio de Janeiro, acho que devia ser mais ainda. Tinha. Porque você me falou, a Rede Globo tinha duas bandas de base e uma orquestra. Uma orquestra, completa. <laughs> e Legal, o que, galera, que tem que hoje? Época, né? hoje... Ah, hoje eu não posso falar porque a gente saiu do. <coughs> saiu não só da Globo, como saiu meio que do mercado de gravação. Uhum. Porque aí quando a gente começou a se dedicar à própria carreira, a gente, como eu falei, a gente começou a gravar muito com outra. Acabei interrompendo. Começando a gravar com outros artistas, muito, e estava ficando pesado para nós estar tá lá 8 horas da manhã, cara, para assinar, para assinar ponto, caramba, mas não tem ponto para assinar. <laughs> tem uma cama para dormir e de tarde. Cara, estava ficando puxado de mapa Teve, teve época da gente dormir, ainda não tinha tanto assalto, a gente dormia na porta da Globo, dentro do carro. Saía da gravação 4 horas da manhã, o que, que eu vou fazer em casa? Até que eu era perto, mas pô, até chegar em casa, a <coughs> adrenalina baixava. Você dormia pra acordar de Dorme logo na porta da Globo. Nossa, olha, cansei mano. de dormir lá no carro, na porta da olha Globo. Olha isso. Ainda bem que não tinha tanto saco, senão hoje eu dormia lá, acordava logo. <risos> <risos> no no <risos> pneu. Do pneu, do <laughs> lugar, né? Então, Nossa. é. é, é, é... Aí o que, que aconteceu? Oh, eu tô falando olhando para aquela câmera, é isso mesmo? É, porque pode... Eu posso estar com a cara torta aqui. Não, eu, ve... eu não eu vejo umas coisas engraçadas, o cara. Vamos dizer que seja ali, né? O, mas o cara pensa que a câmera tá aqui. Então você e o cara. Tá, a câmera perdendo. O cara é muito esquisito. Cara. É muito esquisito. Aí o que... Aí, que, que acontece? Nós é, começamos a, a colocar amigos nossos, músicos também, bons, para nos substituir, o famoso sub, né? Opa! Começamos a mandar subir demais. Aí nós, nós mesmos chegamos à conclusão, cara, os caras contrataram a nós. Né? Nos contrataram. E a gente está mandando pessoas que podem ser até melhores do que nós, mas não, o cara queria nós, senão ele chamaria os caras. Aí nós, cham, nós pedimos para sair. Pedimos para. Vamos sair por cima. Em, em vez de ser mandado embora porque não está cumprindo o horário, está mandando pessoas estranhas. Vamos pedir para sair, que é melhor até falar o cara se são maluco pô a Globo é claro que a Globo é sensacional a gente se amarra em fazer o que a gente faz mas cara a gente não quer se sujar não tá dando tempo e vai sujar o nosso nome é melhor que nós paremos aí foi quando nós pedimos para sair continuamos nas gravações e aí continuamos nessa de gavar, gavar, gavar e fazer arranjo. Eu comecei a gostar de fazer arranjos, escrever para instrumentos, mais cordas e metais né? E também foi indo, foi indo. Quando a gente começou muito a se dedicar mais e ter muito show e fora do Rio, e começamos a ficar um pouco fora do mercado. Não é que nós paramos, é que... Eu vou você sai e deixa a porta aberta, quando você volta tem um cara lá dentro. É. Né? Não vou fechar, no bom sentido. É, no bom sentido. Não é? No bom sentido. Aberta, entra outro não é? no bom sentido. Aí foi indo, foi indo, a gente gravamos muito, gravamos com o Roberto Carlos demais, é, Erasmo, toda essa galera. Uma, você teria, assim, alguma experiência mais memorável dessas, dessas gravações que foi para você, assim, aquele... Assim. Eu sei rapaz, que você tava rapaz, no meio, né? Uma eu coisa tenho, muito mais... Eu tenho, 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 tenho com o Roberto Carlos que pô, aquele... cara gente finíssimo educadíssimo e a gente estava gravando com tava passando a música lá no piano e o Roberto foi mostrar um negócio pra gente no piano e, e aí nós falamos pô cara pô é, é, não ele falou, pô, tô nervoso pra caramba. Aí ela falou, nós é que estamos. <laughs> <Pô>, tá brincando? <laughs> aí, aí ele começou a passar a no piano, aí, aí pra quebrar o gelo, acho que foi o Ricardo que falou: cara, olha a mãozinha dele, que mãozinha linda, bonitinha. Ele ficou todo envergonhado. <laughs> <e tal. risos> Se você não levar na brincadeira, aquilo ali virou um julgamento de Nuremberg, né, bicho? Pô, todo mundo te olhando e você, é. você é. Tem, que, tem que levar na, na esportiva. Tem várias passagens. Tem quer ver. Para mim um, foi muito legal quando o, o nós fizemos o Mariozinho chamou a mim, Nando e, e Serginho para nós gravarmos uma música do Stevie Wonder, que é Lately, que a Gal Costa gravou eu como já Nada Mais. essa gravação que a, a Gal gravou em português, uhum. <laughs> chamado Nada, acho que é Nada Mais. Sinto quando alguém te Isso. interessa. Nós tocamos agora no comedor. É. Né? Então, e, e aí o Mário me, me mandou fazer os arranjos de cordas. A música não tem cordas. Aí foi uma experiência muito grande, porque foi a primeira vez que eu, que eu gravei com 12-4-4. Seis 12, primeiros, seis. Oito primeiros, quatro segundos, quatro violas e quatro tchauz. Bicho, é uma sonoridade. É. Cara, nenhum microfone no mundo consegue captar aquilo ali, que seus ouvidos, para quem tá lá dentro ouvindo, um obviamente. Ambiente, e nenhum né? alto-falante do mundo, seja o alto-falante melhor do mundo, consegue, consegue reproduzir. reproduzir o som, não é que rola ali dentro. É um negócio absurdo. Então, para mim, foi uma coisa legal, que era um arranjo difícil, que a música modula pra caramba. Pô, acho que você é Fá maior, daqui a pouco, quando no refrão, ela vai modulando, sobe meio tom, meio tom, daqui a pouco está em mi bemol, está em mi... Caraca, bicho! Haja <laughs> acidente, né? E foi bom, porque foi uma experiência que, que, que para mim foi enriquecedora. Tem muitas passagens legais, aqui, não dá para lembrar de tudo assim, né? Ah. Então essa, essa, mim, sonoridade, né? Uh, essa sonoridade, como eu tenho assim, ultimamente mais contato a sonoridade da orquestra é uma coisa que te cativa bastante. Exatamente. Eu, se, eu, se, eu, se, eu, se eu tocasse orquestra, eu gostaria de tocar ou trompa, que eu sou apaixonado pelo som, ou cello. Nas cordas, o cello. Uhum. Todo arranjo meu, cara, eu dou um jeito de enfiar um violino ali, um negócio qualquer, <risos> <risos> mesmo que seja de plugin. Né? Tem uns plugins agora muito é... bons. Tem um plugin chamado Amadeus. Ah, Co sim. coincidente Coincidentemente, não sei quem ele lembra, né? <laughs> Eu acho o melhor para alguém que tem. Foi até o Thiago, Oi, Thiago, Thiago. daquele. Claro. É... Sei, tem o Sine Strings, Cine tem, String, tem, é. LA, LA é. Strings. Olha, são todos muito bons. Mas o Amadeus ele tem uma sonoridade, para mim, né, uh -huh. o meu gosto. Tem uma sonoridade, principalmente quando você faz. O, o ensemble ali de violas e cello mais para baixo uhum. que não tá tão na cara, olha engana legal, rapaz. Não que a gente esteja afim de enganar, que a gente não tem grana pra Se <laughs> <fazer a criança. risos> não tem o legal, seria como foi nos treino para anos, ah, <laughs> né? que, que também para mim, graças a Deus, foi um desafio que a gente falou, pô, vamos usar uma orquestra sinfônica. Aí foi o que... aí eu falei, ah, eu quero escrever. Eu nunca tinha escrito, eu falei, ah, o bicho eu escrevia no meio da rua. Eu tava, estava eu recém-casado de novo. É, na, no segundo casamento. Aí, às vezes eu saía com a minha mulher e levava o computador. Aí de headphone no computador. Ela estava no cabeleireiro, eu tô lá escrevendo os O <laughs> <uns>, <laughs> <laughs> que, que ele tá fazendo? Ah, sei lá, ele tá fazendo arranjo ah, <laughs> Eu falei, não, tem... graças a Deus saiu, né? vai até muito tarde. E às vezes, no, no intervalo, eu levava o um computador. <laughs> e tava. Ah, eu É porque é, né? é para é sábado o que vem. <laughs> pô, ac aconteceu uma vez. Eu tava, a gente estava gravando os Trapalhões, uma música lá para os Trapalhões. Mas ao mesmo tempo eu estava fazendo arranjo para Erasmo. Eu falei pô, bicho, tem que acabar os arranjos. Como é que eu vou fazer? Aí dava uma folga no, no Trapalhões, tinha um estúdio do lado. Eu ia para lá escondido para poder fa... escondido pô, não pé mal né? na gravação de uma pessoa está é, é e, e, e as coisas assim tudo muito atropelado tudo muito correndo mas isso é bom que você é obrigado a se virar né é. como diz o Faustão se vira no <laughs> não tem como né e você vai pegando o chato é que é que você pega um arranjo para fazer aí você começa a se familiarizar com aquilo mas aí não tem tanto arranjo assim né? E você vai, depois quando você pega outra aí você já esqueceu algumas coisas. Porque você tem que ter contato diário, não tem como, né? É. Não tem como. Mas é maravilhoso. E aí tem essas passagens todas, ah, né? Que fantástica. Do, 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 de estar tá gravando no <laughs> um estúdio e, e, e fazendo arranjo no outro para outra pessoa. Ah, tem, legal. Uma, uma coisa engraçada também, que eu fiquei uma arara, bicho, porque eu tenho muito sono. Agora passei a não ter, né? Tenho na hora errada. Tá todo mundo acordando, tô com sono, filha da mãe. Chega de noite, a minha mulher tá dormindo, tô olhando pro teto, eu falo, caraca, o sono não vem. Aí você pega o telefone achando que vai te dar sono, piora. É, daí, é, que é que complicado. Bom. Mas era era o que? Era bem tarde da noite, e onde tinha. Queria me achar? Cadê o Claro? Sumiu. Pode ir lá no piano que ele tá lá. Aí, eu, por acaso, eu estava no piano, mas não estava ao piano. Eu estava debaixo do piano. Estava um frio, filho da mãe. <laughs> três horas da manhã. E o pessoal lá, ouvindo lá, consertando, não sei o que lá, fico fazendo um solo de guitarra, não me lembro. Eu falei, cara, enquanto na minha vez, eu entrei debaixo do piano, peguei aquela capa de napa. <laughs> Me cobri, cara, eu peguei no sono e o pessoal me procurando. Aí foram no piano, não me acharam? Por que esse cara tá, bicho? Eu... Foram embaixo do piano, né? Jamais imaginariam, não fosse o barulho de ro que... um ronco, filha da mãe, rapaz. Aí o Kiko, que é muito safado, pegou, que que Ricardo pegaram um microfone na girafa. Girafa é aquele pedestal, pra quem não sabe, né? Aquele pedestal que o Roberto até bota. Ela... Pegaram, botaram um Noieman, logo um Noieman, bicho, que pega até um mosquito lá na esquina. Botaram lá, gravar o meu ronco. Gravaram o meu ronco. Puseram nas caixas de som, as caixas JBL enormes, enormes. <laughs> Ainda botaram reverbio. Cara, eu acordei com aquele barulho. Pela primeira vez eu acordei com o meu ronco Eu falei, cara, que isso, cara? Que era o fim do mundo, Pô, ou Era um leão, cara. Ela soltaram um leão dentro do estúdio. Era eu, cara, eu fiquei com uma raiva filhadinha. Essa Nebo tirada pronta, é só de músico, né? Agora também só eu, eu dormi debaixo do piano, né, cara? Não tinha outro lugar pra eu dormir. Eu tava com vergonha de dormir, no só falar. Aquela, Putz, tua, aquela aquela napinha marcando toca lá e ela tem um feltrozinho Velo... nossa de... maravilha coberta sensacional Uits. a gente não a gente dá um jeito para fome para sono para frio a gente aprende a fazer tudo é, né tudo. muito legal e o sono não tem jeito de você é. combater cara é uma coisa perigosíssima né é. não tem como o Cleverson, e a e a veia de compositor aonde que ela começa a floral? Mas olha. Por incrível que pareça, eu nunca tinha composto nada, nada. Esse moço que eu te falei, que era o Márcio Antonucci, que era da dupla, era da dupla Os Vips, né? que foi quem nos deu... A primeira oportunidade, na verdade, nos foi dada pelo Márcio Antonucci, que foi quem nos levou para Globo. Começamos a fazer Globo de Ouro, aquelas coisas e tal. E, e, e o Márcio, inclusive, o Márcio é um dos responsáveis por eu ter começado a fazer arranjo, porque eu nunca tinha escrito nada para orquestra nenhuma, Aí o, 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 o Márcio falou, Kleber, ele fazia, ele fazia muito disco paralelo, né? Muito disco de outros artistas e tal, galera do Nordeste. Aí ele falou: Ah, eu vou pegar uma produção aí, eu queria que você fizesse os arranjos. Eu falei: Como assim? Não, metais, cordas. Eu falei, Márcio, eu nunca escrevi para metais nem para cordas. Ah, Carol, eu não quero nenhum covarde do meu lado, não. Olha. Ou vai topar ou não vai. Ou vai topar ou não vai. Eu falei, tá bom. Pô, duro, precisando de grana e uma oportunidade de começar a fazer uma coisa que eu gostava, mas não tinha tido ainda uma oportunidade. Uhum. Foi quando eu comecei a escrever a escrever para para um grupo pequeno né, de cordas, metais e tal. Foi o Márcio. E o mesmo Márcio... Por que, que eu falei do Márcio? Composição. Composição. O Márcio me pediu para fazer uma música. O Márcio me pediu para fazer um, uma música eu nunca tinha feito. Uma música infantil. Eu falei, Márcio, eu nunca compus nem infantil nem adulto. Né? Eu, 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 aí eu fiz uma melodiazinha lá, ele gostou. Pior, você não sabe era uma música para um disco pornô bicho. Ah. E aí, Mano, era não, mil, cara infantil, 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 não a música era infantil, <laughs> a música. E, a era, não, era assim, mas, pô. Não, e as protagonistas, e as protagonistas. era um disco em cima daquela música G-Tema, é, é. né? Só que não era o G-Tema, era um disco que até foi lançado na Bélgica, sei lá onde que foi. Cara, eu falei, macho, caraca, bicho, pô, você me pediu para fazer uma música infantil, agora, bicho, as mulheres estão se pegando aí, cara, onde é que enfio a minha cara, ainda mas naquele tempo, né? Vai que a minha mãe ouve, meu pai? Sei lá, bicho, pô, que isso? Você que compõe, pô? Sei lá, cara. Sensacional. Aí foi a primeira, na verdade, foi a primeira vez. Aí eu parei, nunca mais eu compus nada. uma no Roupa Nova... A gente, quando fez o Roupa Nova, o Serginho já compunha, o Ricardo já compunha bastante, o Nando tinha algumas composições, só eu que não tinha nada. Aí, no Roupa Nova, a gente. Como todo artista que começa, você não tem repertório, né? Você está começando o primeiro disco. Então a gente enveredou para o lado de pegar. E casualmente, até por casualmente, que eu digo por eu ser mineiro, mas não foi por esse ser mineiro. Nós começamos a pegar muita música da galera do, do Clube da Esquina, ver, né? Lumiar do Beto Guedes. E até, até o, o Canção de Verão não é desse. Desse time, mas é do Thomas Roth e Luiz Guedes, um mineiro, o outro é paulista, que é o, o Canção de Verão. E nós começamos, entramos assim no mercado de show, é, pegando música dos outros, por, daí o nome Roupa Nova também. Começamos a pegar uma coisa que já existia, botar a nossa cara. Foi quando o Mariozinho pegou o, roupa, o Sapato Velho, por exemplo, que quem tinha guardado, gravado era o Quarteto em si. Olha lá. Né, MPB. E o Mariozinho falou: ó. Não quero nada disso. É só melodia e harmonia. Eu quero aquelas guitarras do Queen. Eu quero. que o Marizinho, ele sabe exatamente o que ele quer, sabe? Um produtor produtorzaço, assim como o Miguel também, Lopes, que entrou logo depois do Marizinho. Então o Mário falou: Ó, ah, eu não quero saber. Se vira. Aquela música não tinha nada a ver com o Queen, né? E era bem, bem MPB, aquela coisa, aquela harmonia mais tradicional. Cara, sei assim que nós metemos a mão lá. O Kiko saiu fazendo guitarra e virou o que virou. Porque nós pegávamos música. Aí, aí você começa a se empolgar e tal. Quando teve, teve uma música lá, eu não sei se foi a minha primeira experiência com compositor. Porque nós pegamos a música e o Marzinho mexeu na letra. Nós fizemos, pô, a base, guitarra pra caramba, não sei Aí chegaram os compositores pra ouvir. Aí o cara falou. É, mas essa letra não é a letra da minha música. Oh, não, não, a gente deu uma mexida. Isso. bicho deu uma encrenca. Os caras falaram: tira a música. Nossa tira a música minha. do disco. Ah, tá bom, então tira. Aí fazer o quê? A base já estava pronta. Aí eu fui lá pro piano e comecei. Onde era sol, botava dó, onde era mil, eu botava fase. Aí fiz uma melodia lá. Ah, <laughs> acabou, dando, acabou dando certo, o Maruzinho gostou. Eu acho que, se não foi a primeira, foi a segunda. Aí eu fiz para esse disco que teve o estado de graça. Olha lá. E comecei a fazer. Assim, comecei a fazer, a coisa foi saindo. Não, não, tem, não tinha um lance de. Sou um compositor, não, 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 eu não sou assim. Mas isso já é uma forma de composição, né? Você é, pegar um. Eu é. um, pego uma forma harmônica. É. E você vai. Mudando. Eu até nem curto muito mas eu fui obrigado a fazer. Uhum. Que se não me engano a música era. Aí eu eu, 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 eu saí invertendo a parada para poder fugir da melodia do cara. Porque a, a, a letra já estava pronta, a base já estava pronta, playback de guitarra. Aí deu, acabou não acontecendo nada, porque também naquela época nós éramos, assim, graças a Deus, sucesso de execução, mas os discos não vendiam nada. Nada, entendeu? Muito pouco era mais mais execução mesmo em rádio e tal lá, que... aí esse negócio da composição foi indo você vai pegando gosto vai indo vai fazendo vai fazendo uma dá certo outra não dá hum. entendeu eu me lembro até hoje seguindo no trem azul eu fiz a meu Miguel gostou para caramba mas a segunda parte ele não gostava e eu não sei se é um defeito meu mas assim eu não gosto que mexa naquilo que eu fiz eu, não é orgulho não é que dá a impressão que você é um tem um conceito. Um né, zero amigo, esquerda, sei lá, entendeu? É. Aí você faz uma poesia, eu falo, cara, muito legal, mas eu acho que essa estrofe aqui, aí você fala, porra, bicho, teu tem, tem, tem pitaco aqui, né, porra, bicho. Que foi, mas ele tinha razão. Não é que fosse ruim, era melodioso demais, foi uma coisa. Aí, cara, eu falei, cara, como é que eu vou fazer uma outra parte agora? Aquilo tá, é, é, dá, e dá uma condicionada né? e, na, na linha. De... E antigamente tinha reunião na gravadora, você pegava as músicas e, e você, aí chamava a galera, vende, os vendedores de loja, o, os produtores de não sei o quê, fazia aquela reunião e os caras escolhiam que música ia ser a música de trabalho. E estava chegando a hora da reunião e eu não tinha acabado. Eu falei, eu vou perder a música. Né? Aí fiz em cima dela, faltava cinco minutos para o produtor chegar, que já era o Miguel Plopsky, Aí eu fiz, aí tava o Kiko lá de bobeira. Falei, Kiko, dá um vida que eu fiz um. um, um aí o Kiko, pô, achei legal. Falei, então é essa. Olha aí. Aí figurou o seguinte, Não lá, tinha olha a segunda não, Fui é aos 45 <laughs> do segundo <laughs> tempo, já apagando a luz. Pô, é. olha que fantástico, cara. Nossa, que... Que... posso fazer uma pergunta dos telespectadores? Boa, maravilha. Pô, vou mandar um abraço aqui pro meu amigo Marcos Zanini, que ele não tá exatamente na live, mas ele me mandou aqui a Marina, a Mariana, que é a esposa dele, é super fã, vai estar lá hoje no show. Provavelmente ele vai estar lá, a gente se encontra lá. Ele perguntou o seguinte: qual foi a sua emoção de escrever o arranjo de X Living Home Porra. no do DVD de Londres? Olha, aproveitando até para responder a pergunta, Lara Hugo Moura, né? Do dia que nós gravamos DVD em Londres, eu passei mal. E um e uma das músicas que eu passei mal foi essa. Primeiro o X Living Home, a, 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 o Ricardo teve a ideia da gente gravar em Londres e tal, né? no Abbey Road e tal. Nós fomos, inclusive, fomos do nosso bolso, a gente pagou tudo. Os caras não acreditaram, bicho, que estava chegando um grupo do Brasil com aquele equipamento monstruoso de iluminação, de. Eu falei, mas esse cara deve ter vindo de onde? Da Lua. Ou então o subarquim da Arábia. Petrodólares. É, né? Petrodólares. Até o filho do João Lennon passou na porta e ficou olhando. Acho que a Falou esquentou. Eu não via, eu não estava lá nessa sala. Até o Sean Lennon. Fizemos uma ruaça filha da mãe. E foi muito importante para nós. E o Xilin eu estava no momento. Eu, eu, eu tinha tido um AVC por causa de temosia minha, que é um. Eu, né, se eu puder dar conselho para as pessoas. Boa. Não seja burro! <laughs> é a maravilha! O segredo da vida é. é não é, não segredo, seja burro. Não, e não seja temoso. Eu fui a Mil, mudando <laughs> completamente de assunto, a Mil tinha um negócio chamado Total Care. E eu ainda falava, mas, cara, não, não é muito dispendioso a Mil manter, além de tudo, ainda manter um centro. Ele falou: não, mas esse exatamente o contrário do que eu estava pensando. Não, esse centro aqui ele existe porque a gente evita que a pessoa venha a ter um problema, um AVC, um problema de pressão alta, diabetes. É, é, para nós, pelo contrário, é até melhor, porque se o cara for prosper... Mas não deu outra. Pergunta se o físico, o médico mandou. Ele, ele falou: ó, você tem que tomar remédio para a pressão, sua pressão tal tá, alta tá para caramba. E, e, e outra coisa, eu graças a Deus não bebo nada nem, nem fumo nada, mas café, meu amigo. Putz, <laughs> Você viu que eu cheguei aqui? É, chegou, não, não, tem café, não. <laughs> não tem jeito. E eu matava umas duas garrafas de café por dia, assim, e com açúcar. O cara falou, eu, o cara me deu remédio, me deu tudo, e eu não tomei conclusão. Fui parar no hospital, voltando de um show, tive um, tive tive um AVC <laughs> dentro do avião, lembro, e já fiquei cara. em São Paulo internado e tal. Logo depois, é, um pouco depois, eu estava fazendo o um arranjo desse Living Home. E, e aí meu olho ficou frito gato e olho peixe. Né? Qual <laughs> que, que é o olho? Frito, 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 frito gato <laughs> e olho peixe. Caraca, você não, você não consegue ficar em pé. Sabe aquele boneco João Bogo? Que... É, Se te botar em pé, você cai, porque Nossa, você perde doideira, o equilíbrio. Cara. Aí a médica falou o que, é que eu tive e tal. E ele hum. iam... um negócio fantástico. Eu, eu usava óculos, porque eu era miope. E aí eles, eles descobriram através de um tratamento lá de, de diplopia, que é a visão dupla. O, o cara falou: O que, que você está vendo ali na parede? Eu falei: Estou vendo duas bolinhas. Ele falou: Não, só tem uma. Vamos, eu estou vendo duas, porque era a tal da diplopia. Olha lá. Aí ele vai botando um prisma, cal, ele vai calculando lá, não sei como lá, e vai botando um prisma no seu óculos, a bolinha vai fazendo assim, vai fazendo assim, cara, se junta. Sem aquele óculos, eu não era ninguém, né? Foi aí que eu comecei a tocar dois meses depois de parado. Foi quando eu, eu comecei a tocar. E eu estava no meio dos arranjos do Xilinho com o olho só, cara. Então, para mim, voltando à pergunta da, da pessoa. Foi muito legal esse arranjo, porque eu me dediquei mesmo totalmente e. E com um olho só, o outro mais ou menos, com aquele negócio lá de, de prisma caramba, horrível. Tanto que no segundo DVD eu tô com uma cara de doente, porque eu tava mesmo doente. Ainda botei um casaco marrom que era maior que o defunto, né? O defunto era maior, sei lá, aquele negócio. Horrível, um casaco marrom, bicho. Grande, eu tinha emagrecido pra caramba, branco, que nem uma vela, com óculos com prisma no olho. Eu falei, cara, bicho. Frankenstein, né? Caramba. Cara, aí. Olha. Aí o X não para mim foi muito importante Primeiro, por eu ser fã dos Beatles e eu eu, eu entrei eu entrei entrei na música propriamente dito, tirando a fase do acordeão onde foi muito bom acordeão que eu tive que tocar Luiz Gonzaga de, a, pessoal do Nordeste pessoal do Sul entrei para um clube de música gaúcha eu era envergonhado para cá sou até hoje mas era pior que nem comer na frente dos outros eu comia pô eu falava que tava sem fogo. Mostro churrasco, cara. E eu na não... verdade tô sem fome, tô ah, sem fome. Essa pintinho. boca até essa levando. Caraca, bicho. Primeiro sistemático, é, né? Não, é, ah, é, aí meu pai recente. me botou nesse clube. Meu pai me botou nesse clube para eu perder um pouco, literalmente, ficar mais sem vergonha. Não adiantou nada, cara. Eu só tocava cordão e passava fome. Porque eu não A comia. Mas... Então eu entrei na música propriamente dito, por causa dos Beatles. E o X Living home. é, é muito legal é o que a letra fala, né, que o povo pegou o jornal viu que as meninas estavam saindo de casa. Eu, eu, eu não lembro bem da história, mas acho que chegou a hora delas irem embora e tal. É uma história muito legal. E aí eu me dediquei mesmo para mim, foi muito, muito legal e importante ter feito esse arranjo. E aí, respondendo a pergunta da outra, eu não sei, é, é Laura, ah. deve ser Laura, né? Laura Araújo, Moura. é. Lara Araújo é porque está tudo junto, é verdade. Lara Araújo, é. eu passei mal e ó, eu tinha, eu, como eu falei, cheguei a ter um AVC por causa de pressão alta. E a gente estava, a gente estava reunido para fazer o vocal que foi uma ideia do do, do Mug, nosso amigo Mug Canásio, produtor, e, e, e foi o, o diretor lá da das da gravações e tudo. O Mugui falou, pô, vocês vão gravar em Londres e não vão conhecer o estúdio do George Martin, que era uma maestro. Nossa, olha lá. Ele arrendou, eu não sei se ele comprou ou se ele arrendou, uma igreja presbiteriana desativada. Aqui um prédio lindo, rapaz, lindo, hum, iluminado. Claro que o cara caprichou na iluminação. Uhum. Coisa mais linda. E a sala tem um reverb, pro, um reverb natural, próprio né? dela, natural. Também é o seguinte... Não dá pra mexer em nada, né? O reverb tá lá, que lá, foi, lá ninguém vai tirar. Tá Mas era, Até mano. hoje não tá essas, essa. Até sala. hoje. Parece que ele, ele arrendou junto com a pai <laughs> o equipamento da pai, alguma coisa assim. E aí, na hora de gravar o vocal, nós estávamos assim, todo mundo em volta do microfone, eu me apoiei no Nando e falei, Nando, cara, acho que eu vou cair. Porque eu passei uma. Não é frescura, não, de. Ah, espiritual, que não sei, o que nada, Bi. Entendeu? É claro que eu fiquei olhando para a janela lá em cima. Falei, vai que o velhinho apareça lá. Cara. <laughs> Sei lá, né? Ia ser legal. Que, que eu já tinha escrito, sem sucesso, eu escrevi para ele que eu, no, quando, no, quando eu fiz o arranjo do Yesterday, uhum. eu, eu queria gravar o arranjo dele o original que ele me mandasse as partituras. Eu escrevi e respondeu. Nem ele, né? nem <laughs> quem é que eu Falei, pô, que filha da mãe, que pelo menos mano. zenou. Fala, <laughs> né? Aí eu tive que ouvir, tirar de ouvido mesmo e fazer mais ou menos o que ele fez ali. Mas eu queria o arranjo original, aquele. Tá, dá, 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 dá. Tem uma sétima aí, no, uma sétima menor no cello, muito legal. Mas aí, conclusão. Acabou eu, acabou eu tendo pressão baixa, não sei como. Por causa da emoção de estar ali dentro e tal, também talvez eu tivesse sem me alimentar direito, não sei. É, tá aí, tá eu, focado. Eu sei né? que aí, eu, aí o, o técnico me levou lá para um hospital, rapaz. Quando a gente estava chegando no hospital, ele falou: Você tem certeza que você está passando mal? Né? Eu falei: Tenho. Não, porque eles vão fazer uma triagem. Talvez você fique internado. Eu falei, acabei de sarar, bicho. <laughs> <laughs> Toção que não cura. <laughs> tô bonzinho, cara. Vamos voltar e gravar mais. <laughs> A tomar banho, ficar internado lá sem ser do. Tô com essa bola de inglês, é mais inglês britânico. Nossa, <laughs> mãe. Cara, é cada coisa, é cada coisa. Rapaz. Pô, que legal. E, e Clemens, é sobre essa questão do, do falou das gravações, né? Que como começou e hoje. Uh, uma das características marcantes do Roupa Nova é a habilidade de criar músicas atemporais, né? que, que, pô, que ficaram aí, pegam várias gerações. Mas como que hoje é o processo criativo nas composições? Você ainda continua? Tem um processo <coughs> definido? Pô. Continuo. E olha, eu vou te falar. É, eu não posso falar. Eu acho que eu posso falar por todo mundo. Cada um de nós tem, tem uma influência central que, para mim, são os Beatles. Depois dos Beatles, tem uma banda que a gente admira muito, que é o Toto, Boa. que são músicos de estúdio S também. S que... E, S exato, e que... tem dois tecladistas, tem muito a ver com a gente, é, né? É, é só... Tem dois tecladistas e os caras são músicos de estúdio e <coughs> tal. A gente se mirou muito neles, né? Tem o Ambrose que é muito bom também, e vai por aí. Então, eu acho assim, cada um de nós tem essas influências centrais, Beatles, Toto e tal na verdade, a gente fez baile, a gente gosta de tudo, cara. Não tem quem não goste do Earth, Wind Fire. Pô, você vai escrever metade, você não vai pensar no Earth, Wind Fire. Phil Collins. Então, é, é, um so, é, é uma... Aí, é uma frigideira, né? Que você faz aquela aquela comida lá espanhola, como é o nome? Um paella. Uma paella musical. <laughs> Eu acho isso. Cada... Agora, independente da gente ter essa esse conhecimento dessas músicas todas, né? esse bom, esse gosto de, de tudo, é, a, o Ricardo pende mais pro lado mais suingado mais e coisa e tal, hoje eu já gosto mais da coisa mais pro lado do clássico, minhas harmonia, eu gosto muito dos baixos invertidos, mais, mais pro lado romântico, às vezes eu tento fazer <laughs> rock e não consigo. Eu falo que droga, bicho. O cara faz ah, Que um... legal, né? Mas não é a veia do cara. Eu fico, fico tentando pegar como é que o cara fez essa melodia. Pô, aí você vai ver a melodia às vezes é até fraca. Uhum. O, o que conta é a melodia com mais o ritmo, com mais a energia do não negócio é... é diferente, né? Aí, aí o processo é mais ou menos. O Nando gosta muito de, de música folk americana, o country music. E sempre, como eu te falei, voltado por lá. O Kiko. O, o Kiko, além do mais, é pagodeiro pra caraca. Ah mano. lá! O Kiko mas. é o rei do pagode <laughs> Não deixa um pandeiro de bobeira, ah, não. cavaco. Já... Eu... E, e a gente gravava um disco. A gente gravava para esse moço, o Márcio Antonucci. Que, como eu te falei, que foi que nos deu a primeira oportunidade. É, inclusive, a primeira oportunidade mesmo foi engraçada. Nós não era. Nós não era um conhecido nem no prédio que a gente morava, né? <laughs> Aí ele falou, pô, vocês querem participar de uma gravação? Claro! Pô, entrar no estúdio da era poligra antigamente e era na Avenida Rio Branco lá no Rio. Aí nós entramos, rapaz, botamos pô, aquele headphone lindo, era um headphone retangular, creme com, com aquela branco Eu falei, caraca, que coisa linda! Nunca tinha entrado no estúdio. Aí quando eu fui ver a participação, era pra bater palma, né? Ah, <laughs> mas que se dane. Ah, não, que se dane. Não, o fone era bom. O fone era bom. bom. O fone era bom pra caramba. Bater palma. Bater palma. Bater palma. Bater palma. E, e fazer canal de, canal de bagunça, como a gente chamava, canal de clima, né? Ah, e, é. e, e O importante, o importante não importa, não tá tocando, tá batendo palma, tá gritando, mas você tá ah, dentro um do estúdio. A gente queria estar tá dentro do estúdio. É, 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 era uma fissura mesmo estar tá dentro legal, do estúdio. Cara. Até hoje, eu sou apaixona eu não tenho eu tenho um eu costumo chamar de nano né porque nano é aquela coisa minúscula ah, de... é. eu tenho um nano estúdio o Ricardo não tem um estúdio grandão nano <laughs> também eu parti mais só tenho meu computadorzinho lá uma mesinha lá e tal e o e o, compu... e, e o protuso, ou lógica agora estou gostando muito uhum. do lógico mas para compor fazer os arranjos e tal mas a fissura de estar dentro do estúdio é um negócio muito legal ainda mais que a gente está começando né e aí o Márcio nos deu a sua oportunidade a primeira e a segunda foi que ele fazia um disco para o Nordeste para o Nordeste que eu digo porque era lançado lá no mercado lá e ele fazia o seguinte o antigo Pupu Ri, que hoje se chama medley ele fazia um medleyzinho de vários medleys dez medleys de três músicas e você tinha que obviamente cortar as músicas emendar e aquilo tinha que dar no máximo quatro minutos cada medley e eu, que fa... e eu que ficava com a incumbência de fazer as cifras e fazer esses cortes, etc. etc. Até no... e a... Bom, o nome do disco, Os Motocas, para quem quiser ouvir. Não, deve estar tá aí. Não, é não deve tá, estar deve tá no YouTube. O Paulinho cantando com a voz de garotinho ainda, ah, novão. deixa, a gente vai postar. Os é, Motocas, pode, pode procurar. Aí, a gente tinha é meio vergonha, nada. <coughs> Acho, Acho que você não tem que ter vergonha de nada que você faz com sinceridade era que aquele momento nós fazíamos era um trabalho digno a Bíblia diz todo trabalhador é digno do seu salário você está trabalhando não está pedindo nada a ninguém que você está fazendo a sua parte né e era muito legal e por que que era legal tinha uma música engraçada para caramba. eu não quero mais pepino, Antônio o cara e aí, e aí você daqui a pouco você entra com Alice Cooper bicho com Beatles coisa mais por isso que eu falei do Kiko Aí, de repente, está eu no acordeon, o Kiko no cavaco, <laughs> o Nando no pandeiro, sei lá onde, com chique-chique, <laughs> e gravando o gravando pagode, gravando Martinho da Vila. Grav... Então, você tinha que fazer lá, de cara. tudo nesse disco, de tudo. Daí foi quando surgiu Roupa Nova, por essa experiência que nós tínhamos, de motocas, de gravação com outras pessoas, nós tínhamos um show, nós tínhamos um baile para fazer à noite, e, e isso também é um outro exemplo. Que, que você não deve nunca enjeitar trabalho. Porque nós poderíamos ter dito assim, cara, nós não vamos poder gravar não, a gente tem baile. A noite é longe. Cara, nós fomos. Não sei que hora que a gente ia chegar no baile chegamos atrasado. e chegamos que atrasados. É, que é uma coisa que nós nunca fizemos. É uma coisa que nós aprendemos, acredito que a maioria dos músicos. É você ter responsabilidade com o horário. Não tem como, bicho. Eu, eu, eu vou dormir cinco horas da manhã. Se seis tiver que estar tá em pé, cinco para 6, o outro despertador já tocou e já estou em pé. Porque você aprende a ter responsabilidade com o horário. E aí nós fomos gravar, era, uma, era aquela música do Tchik, Good Times. Good Times, Eu não sei o resto da letra. E o cara fez uma, uma brincadeira em português, uma paródia, que, era, que já era até uma. Eles foram até precursores até do, do, do hip hop aí. Que ele, que ele falava, estou aqui para dizer que o Natal chegou. Aí, é, e era um é negócio swingado, que... ele. <laughs> Cara, e nós tínhamos que tocar música. Aí, mais uma vez, o mestre Eduardo Soltou o Neto. Ele chegou para o Marzinho e falou: Mário, eu, eu posso fazer o um arranjo, escrever nota por nota, e vou chamar músicos excelentes para tocar, mas não vai ficar com a pegada dos caras, que já tocou isso de trás para frente, com o pé nas costas. Quem são esses caras? Os funks Funks? O que, que é isso? Pô, eles são daqui da tua gravadora, cara, na sala do lado lá da sala do Miguel. Ah, não sei quem é, não, cara, não quero não. Chama chamo os caras mesmo da. Do... Pô, Mário, deixa eu trazer os caras. Você cara... vai ver só. Aí acabou que o Marozinho concordou. E, e, e não era só tocar a música. No meio da música você tinha que parar, virava samba. Olha lá. E depois voltava a ser o Good Times 4x4. E aí, e nesse samba, aí nesse samba, vinha uma à tona, né? Aí é. tinha que tocar. Virava sambão mesmo, e o sambão se ia chamar uma escola de samba, não. Aí era gente ali corre, corre, <laughs> com pandeiro, <laughs> chucalho, a gente o o ré, o pandeiro, ca... o Quando a gente viu, estava um carnaval dentro do que a gente chama de aquário, <laughs> que é a técnica, né? É. Tava um carnaval lá dentro, os caras pareciam uns peixes lá dentro do aquário, <laughs> pulando pra caramba. Foi quando o Klévia Pereira, que era o superintendente da Rádio Cidade, no Rio de Janeiro, que era a rádio que mudou. Porque a Rádio FM, era, a gente chamava de Rádio de Dentista, né, de consultório médico. Vocês estão ouvindo a Rádio FM? <laughs> Bicho, você quase. O que, que esse cara tá falando? Aí, aí os olha caras lá, cara, entraram cara, que nem nós estamos aqui agora. O cara pigarreando, tossindo, avacalhando. <laughs> e aquilo pegou, rapaz. Eles mudaram a linguagem da, da FM. Caraca, foi o pessoal da Rádio Cidade. Entendeu? Lá, e, e, e eles falaram. Aí o Cléber Pereira falou: pô, Marzinho Pô, você tá com os caras aí, cara, faz o queijo na música. Os caras cara tocam, suviam, chupam cana, cantam, fazem arranjo. Pô, aí foi quando o Marizinho nos chamou, que não nos conhecia exatamente, apesar de sermos da sala adjacente a dele. Nossa. E que ele gostaria de fazer um trabalho conosco, mas que era coisa pra. E o Marujinho é muito engraçado. É, mas isso é, é coisa pra daqui a dois anos, pô. Tipo assim, você anima muito, não. É, Deus, não deu é. duas semanas. Ó, <laughs> oh, tem que vir aqui de novo, nós chamamos o baile. Tem que vir aqui, tem que fazer um arranjo de uma música aqui para segunda-feira que eu vou levar entregar na mão do cara lá do Nossa. festival. E nós fomos de novo e fizemos o um arranjo. Se a gente não vai porque tinha baile, a gente perdia a oportunidade. É. Entende? Que aí, a partir daí, o Maruzinho nos <laughs> inscreveu no festival MPB-80, que virou. MPB Shell, que virou espetáculos ministra. Nossa, lá. E, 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 e nós fomos, na verdade, só pra lançar. Pra dizer, ó, tem um grupo aí que gravou uma música aí. Não fomos pra intenção nenhuma de nada. O Jorge Amado até votou na gente. É. Jorge Amado e o. E o <laughs> aquele, aquele humorista que, que escrevia pro Chico Anísio. Que fazia Baiano e os Novos Caetanos. Putz, oh, eu falei cara. o nome dele outro dia. Pô, então, tava nossa, até na gravação cara. lá dos é. Trapalhões que eu falei. Putz, ele fazia, ele escrevia. Escrevia pro Chico Anísio, também, né? Um, um dos. Nossa, cara. Mas ele fazia baiana e os novos Caetanos, era o Chico Anísio. Rodrigues. Ah, no Rodrigues, porque trabalhar na escola de. O Arnul um. ainda falou: se vocês não ganharem, eu saio vestido de baiana no carnaval. Porque ele gostou da música. E tinha assim, nada a ver com a gente, é uma música que fala de política, roupa Nova é completa. Cada um tem suas posições, mas a gente não, não exprime porque. É, é, a gente, cada um tem, né? Uhum. Nós temos a, individualmente, mas uhum. a gente não expõe. A única coisa que a gente expõe publicamente é o nosso amor pelo Fluminense. E, <laughs> é, apesar, é demais, né? apesar de a gente ter, ter torcedor flamenguista, botafoguense, vascaíno, mas futebol é futebol, assim, política é outra coisa, né? É, não. Então a gente é, não. É, não é. Aí gravamos uma música que tinha uma conotação política, mas somente porque não tinha o que gravar. O Maruzinho mostrou é isso aí, vamos lá, vamos. Entendeu? aí fizemos e a partir daí é, isso foi em agosto de 1980. Quando foi 81, estava no estúdio gravando Canção de Verão, é, essas coisas todas. Ah, você sabe é que, que é um... eu... vai levando a outra, né, é? coisa vai é uma corrente, Exatamente. mas é, é o Ruponava fez teve tanta influência. E você sabe que eu dou aula para para criança Adivinha que eu passava para eles? É. é como o sol de verão. Aí, gente, vamos. Aí o Natal passado. Claro, Porque... É... Então, é... é engraçado. Quando que o... saiu o sapato velho? Que ano foi? Olha, eu, eu não tenho certeza, mas acho que foi em 82. É isso. Eu acho. Eu estava no Nordeste. Fui missionário, né? É. Fui missionário. No Nordeste. Eu ouvi essa música. falei, para, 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 para. Ouvi isso. Aí quando eu ouvi e estava tocando, sabe o quê? A Cor do Som. Cor do Som. Que eu amava também. Também. Né? Então, Nossos amigos. Impressionante. A, a, a. Cor do Som, Boca Livre, tá essa galera toda, né? É, foi. É. Foi uma época que ficou, né? Muito. Ficou Muito. tanto que hoje dou aula para crianças. Legal, eu ensino né? roupa é, música de quem do roupa Nova. É. e umas três quatro coloco que, graças a deus a gente tem a gente tem duas músicas no disco de Natal eu gosto de todas uma uma é uma letra do Nando que o Nando pegou a, a música é do Michael Jackson que é Rio the World uhum. e fez essa a também. música A Paz. Uhum. essa essa música A Paz, eu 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 tava no eu eu tava vendo a forma, uma formatura lá de colégio e tal da da, da minha filha lá e entrava uma turma do, de tal série de, do ano, sei lá como é que é esse negócio agora. Entrava um ano, depois vinha outro, depois vinha outro. Era tudo a paz, bicho. Uma, todo, é, mundo, não. todo mundo, todo mundo, todo é. mundo. Até o Roberto, quando nós fomos fazer o programa dele, até o Roberto optou por essa caleta é maravilhosa, né? O Nando muito bem. Entendeu? E muito legal. E a outra é o Natal Todo Dia, que é de um amigo nosso, uhum. do Maurício Gaetani maravilhosa a letra e a música também todo o Natal essa música toca bastante esse disco é inteirinho né música de de, de Natal total total é, e aí que pega o que você falou de temporal né é uma coisa assim ó, se a gente ouvir as músicas hoje os arranjos hoje eles são muito atuais e eles uhum. prezam, é muito acima da média de qualidade uhum. então Brilhante. é uma coisa que que assim eu me lembro de jovem também ouvi falar, meu, isso aqui é gringo, né? Assim, na nossa é, concepção. Tanto, tô, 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 mas é, sem o conhecimento, tanto. sem a internet, é. né? É brande né? Essa, essa, essa fa... grande faixa etária. Eu né? queria perguntar como que vocês. Você, né, a sua visão, como vocês passaram por a, pela década de 80, que foi uma década muita, muito forte do rock nacional, né? No 80 e 90, mas no 80, né? Que foi o estouro do, do <coughs> rock nacional. E, e o Roupa Nova, no caso, sempre. Ficou à margem, margem desse movimento, mas sem perder espaço, né? Pelo olha, contrário, parece que ele trilhou um caminho próprio, né? Olha, eu dou graças a Deus por isso, porque você vê, olha, como você falou, o rock explodiu e nem por isso a gente... Eu gosto de rock, mas nem por isso a gente passou a gava rock, assim como o pagode explodiu, nem por isso nós passamos a gava pagode, assim como o sertanejo explodiu da mesma forma. Quando o rock explodiu, a gente veio com o anjo, que era uma balada anos 60, tan tan. tan, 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 tan. bicho arrebentou. Entendeu? Então, é, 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 primeiro eu considero, obviamente, a, a vontade de Deus. Se não for a vontade de Deus, nada vai acontecer. E vocês conversavam isso, assim, no sentido não, de... Não era uma não, preocupação não. nada. Não, era só seguir o caminho. O anjo Máriozinho chegou lá de fora, chegou de fora do país, tinha ouvido uma balada do. Do, se não me engano, Super Trump, que era, um, que era tam, Meio, meio uma balada, também tinha um sax, uhum. muito legal. Daí a introdução do anjo ter sax e tudo. Olha lá. Né? Uhum. Não é que você copie, mas você se baseia em alguma coisa, por lógico. Foi. Em quem que os outros caras se baseiam, eu não sei, mas a gente se baseia nos <laughs> caras. legal, Entendeu? né? Pô, em quem que o, o, o Chopin o Beethoven se baseavam? Sei lá, bicho. A natureza, Mas né? que sei todo lá. mundo se baseia é, nos né? caras, não, é. não, não resta dúvida, né? Pô, isso é muito legal, né? Porque. Eu, eu tinha essa visão, e agora tendo a oportunidade de, de, de a gente conversar, que foi isso. Parece que o, o Roupa Nova ele, ele surfou no, na onda dele. É. Várias ondas aconteceram nesse período todo. Muita gente mudou, né, Inclusive, a concepção. E também foi meio que ficou se misturando. E acho que a maior referência de música popular. De alta qualidade, de alto nível e de e na, tanto, tanto em... tempo, com a uhum. mesma formação, uhum. é, longeva, consistente, é o Roupa Nova. Né? Ah, assim, tem outros. O Paralamas, <laughs> tem. né? Tem o Capital Inicial <laughs> tal, mas. É, o Titãs agora voltando, uhum. tal, coisa toda, Mas acho que o, o Roupa Nova, ele fez um negócio. Sólido demais, assim, né? Tá é. Muito... Como, e, e como, como eu te falei, eu acho que é o objetivo da gente. Assim eu é, eu nunca quis toque. ser um músico sozinho, tô, até nem gosto de tocar sozinho. Cara. A gente é músico de grupo, então, o, o objetivo, é, se for para fazer sucesso, que seja o grupo, é, né? Então, isso assim, aí é, é uma coisa lance. de cabeça de grupo. Se eu não for assim, não, por isso que muitos grupos bons se desfazem, às vezes, por causa de digamos, Ego de um que, que cresce. Entendeu? A gente a gente se basta. E se o ego começar a crescer muito, o nego vai lá cortar corta sozinho. É aquela coisa: se o time tá ganhando, todo mundo tá ganhando. Não é? Né? Que nem dizia um empresário, amigo nosso. É melhor comer caviar todo mundo junto do que nada sozinho. Né? É, cara, essa sinergia. Eu, Não é? acredito, essa né? sinergia é. existe entre vocês. Né? Totalmente. Gente... Você, você sente no, nas músicas, você sente nos shows. É. Você sente que tá tudo no lugar, né? Os arranjos são muito, mas assim, você não tem sabe nada por... acontecendo demais, né? Obrigado. Mas, mas... você sabe por que também? Tem gente que é, que não vou dizer que a palavra não é preguiçoso, mas tem gente que se conforma muito rápido com determinada coisa. A, a gente a gente acabou de gravar e falou, pô bicho, eu podia ter feito esse piano já tá bom, bom assim, Sim. não estou me elogiando não, já tá legal. Aí você fala pô mano, Acho que eu posso fazer mais legal. O Nando. Eu, ah, bom, esse baixo tá legal, mas eu tenho, pensei numa outra. Aí, a gente já faz tudo, entendeu? E nunca tá bom. Aí, e eu acho que isso é que ajuda a, a você melhorar um pouco a qualidade, Por, né? Posso fazer mais uma pergunta? Quando é eu tô, tô aqui. Né? É. É porque vocês passaram muito tempo e passam muito tempo em estúdio, reconhecidamente, muito. gravando para outros artistas as músicas de vocês. Uhum. TV, tudo. O quanto que isso foi importante? Então, assim, a gente grava, a gente ouve, a gente analisa, a gente, pô, pode ser melhor, eu volto lá e refaço. Essa ausência da preguiça de, pô, pode ser um detalhezinho. E, e o quanto que isso é importante, até para falar para pro pessoal que, que a gente tem uma escola de música aqui, né? Tá, está numa escola de música, dando aula para jovens. Pô, vou me pra... matricular aqui. É, <laughs> é... E às vezes a é gente tenta. Aula, né? A gente tenta passar isso, né? Porque. Às vezes é, o objetivo é só esse é, a postagem na rede social e tal, e às vezes vai como foi, e vai que vai que. As, as coisas hoje são mais descartáveis, por assim Vamos dizer. Né? Mas essa coisa descartável tem muito a ver com a concepção que a gente tem sobre o que a gente faz. Né? Então eu queria que você desse, o quanto que o estúdio, essa coisa do gravei é e Paciência, precisão, né? tocar no metrônomo, aquela coisa toda. É muito importante tocar como graças a Deus nós temos essa facilidade até porque nós procuramos que isso acontecesse não é muito fácil você tocar é, tocar uma música inteira com o metrônomo tem tem gente que não consegue tanto, tanto que eu estava falando não sei foi o Puarô que minha, minha, uma das professoras lá de piano ela falava não acredito que você você está me falando que vocês gravam com, com o metrônomo eu falei sim porque para mim era tão normal ela, ela tinha mania de chamar meu filho, né? porque eu era mais novo. Meu filho, não é possível, isso não pode ser verdade. Eu falei, mas é. Aí eu comecei a explicar para ela, como eu estava falando com o maestro. É, você vai gravar uma vinheta. O cara fala, eu quero uma vinheta de 30 segundos. segundos. Qual é o andamento? Você... Tá bom, a música é rápida, o andamento é... Não vou dar nome ah. aqui. Porque... O andamento é tal, vamos dizer, 120. Tá legal. Mas de repente seu estado de espírito, você é humano, você não é máquina. É. E você, aquele 120 vai virar 122, é os, os 30 segundos já foram para o brejo. É. Ou 114. Não sei, não é dessa diferença toda, uhum. mas qualquer variação. E às vezes tem que dar 30 segundos com, com o eco com o reverb final. PA! É. Ainda está contando. É. Olha isso. Então você tem que calcular. É. E como é que você vai calcular? É com o metrônomo. É como, não tem como. Aí você bota o metrônomo para tocar, vai tocando ali juntinho, vê a harmonia, tá, deu tantos segundos e tal, beleza. Você tem que. Então o andamento é tal e tal. É nesse andamento que você vai gravar. Se não for assim, pode até sair. Mas eu não sei como, a gente, como eles faziam antigamente. No, no tempo mesmo, mais antigo, que tinham, que tinham vários jingles e tal, eu acho que não tinha essa precisão absoluta de, de ter tantos é, segundos. De, de, de eu tá eu acho que não. Né? Porque bicho, não é possível. Não é possível não, né? Ninguém é máquina. Uhum. Ninguém é máquina. Não, não é? Inclusive essa imprecisão que a gente comenta muito. Estamos nós aqui tocando um grupo aqui. Se eu corro um pouquinho, não é que o cara fale, ele correu, eu vou correr também. Não, é intuitivo. Você. O baterista deu uma virada que puxou um pouquinho, já, você já foi, já. já, já você já. se ajusta Sim. e isso é que faz a beleza. Da... Não que com o metrônomo, até porque às vezes você atropela um pouquinho o metrônomo e volta. É até chato se atropelar muito <laughs> e voltar. Mas <Você risos> aí, rapaz, tem um negócio aí, <laughs> né? Então você se acostuma a, a, a se disciplinar mesmo. E, e voltando à sua à sua pergunta, é, é muito importante. E o estúdio. É importante em todos os sentidos. Eu, por exemplo, eu não, não, sou, não sou afeito a sentar numa mesa. Nando e Ricardo são apaixonados. Eu, Kiko e Serginho, eu não suporto mixagem, bicho. Por quê? Eu gosto da mixagem pronta. E que legal, pô, esse reverb está ótimo. Pois, esse direito está uma beleza, só peruano. Mas sentar ali e ficar, vamos passar o bombo tum. Tum. Aí bota grave, tira grave, aquele tum-tum na cabeça. Bicho! Eu, eu falava assim, eu gosto de ir pro estúdio para ler revista velha, porque nos estúdios tinham sempre aquelas, aquelas keyboards da vida. É, de 1960, <laughs> aí eu um o lançamento do 01 da que cê dane. Bicho, eu não tenho paciência. Hoje em casa eu sou obrigado até a fazer umas mixagenzinhas lá, me lá, só para poder. Digamos, eu vou mostrar uma música para vocês. Eu tenho alguma mixagem vai ter que ter claro que não vai prestar mas, mas é mas <laughs> é alguma melhor que nada né melhor que nada Pô, é porque o, o estúdio te dá essa possibilidade de você até sentar e até aprender a mexer nos troços lá eu não entendo nada bicho, eu nunca gostei de, de... o tempo que o pessoal está na mesa, eu tava lá no piano estudando Mesmo. alguma coisa, não tem como é de mim não, não, não sei se é bom ou se é ruim, mas ah, é isso. É um um vai ter a sua expertise. Entendeu? Lá não não aí. tem como. Oh, a gente... que legal. Tanto que nós tivemos o no nosso estúdio, o estúdio acabou acabando. <laughs> por, causa, por causa disso. Eu, Serginho Kilko, a gente. Ah, beleza, vamos lá, televisão lá na salinha. Ih, rapaz, Torres estão desabando ali, car caraca. E o Ricardo lá ralando com o Nando lá e mais o Flávio Sena. Tipo, senhor, vocês não é, vão... Não, eles já nem chamavam mais porque, porque não adianta. E o não, não outro, que você está mixando? O Márcio Antonucci era muito engraçado. Você está mixando, a gente está aqui batalhando. Você viu? Cara, viu o jogo ontem? Bicho, pô, o cara atropelou o cara. E aí, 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 o Márcio Antonucci... Pessoal, faz o seguinte, eu, eu posso ficar lá fora, enquanto vocês conversam, eu vou lá pra fora mixar, não tem problema. Porque, bicho, imagina, você tá ali concentrado tentando ouvir o timbre tentando ouvir o reverb, um monte de papo baritaca atrás de você. Bicho, eu não cala o que eu falei, eu não, sei, eu não sou muito bom pra entrevista, mas fora da entrevista, bicho, eu falo que é isso. Às vezes a gente pegava roupa, porque o meu avô tinha fazenda em Minas e eu ia para lá eu meus primos e tal eu conversava daqui lá cara vem cá bicho vamos fazer uma aposta qual? vamos ver quem dorme primeiro porque eu ia falando às 10 horas de viagem bicho. Pô, é um companheiro de viagem pô não é <laughs> oh, Clever, é, é, é bom é, a gente tá meio caminho para não te atrasar lá né e é rapaz o show é, é cedo dois é. e eu é notava que você tenha sido parte é fundamental aí do do roupa né e mais uma uma pergunta assim que tem muito a ver com uma pergunta sua que é o que você acha que, que a banda conseguiu fazer para se tornar relevante durante toda essa jornada de mudança desse mercado, que mudou totalmente, né? Porque é. Quando você me falou que a, a produtora não existe, é a gravadora, isso, isso. não sei o quê. E qual que é, se existe né, um segredo, né? Mas a maneira de agir nesse mercado, porque é, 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 de, é digno de muito elogio, essa, essa toda essa história estar na frente impactando gerações e ainda na estrada fazendo porque quanto eu, é, é o lance da sinergia que isso é notável uhum. assim, a gente observa isso isso aí mais cara de mudou-se o mercado totalmente e os caras na, na estrada e firme né? e emendando talvez oh. para para que isso acontecesse novas habilidades tiveram que ser desenvolvidas em termos de é, tocar né obviamente mas assim Gerenciamento de carreira, não. alguma coisa nesse sentido? Não, hoje o, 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 o início da pergunta, eu acho que primeiro de tudo, uma coisa que graças a Deus nós temos é fazer o que a gente gosta. É, se vai agradar, se não vai, isso entendeu? Então, do, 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 dois, do, dois, dois conselhos, não seja burro <laughs> e faça o que gosta. É, então, é burro no sentido de ser temor. Hoje eu tava vendo uma palestra, um cara aí, e eu Derrumpe. falei, o Roupa Nova acho que faz isso. Que era justamente a pergunta essa. Você falou isso durante a, a entrevista. Você, vocês pensam num, num produto e, e querendo fazer o melhor possível e, e sem gerar muita expectativa? Olha, o Papo Miguel, o nosso produtor, dizia isso. Se você grava uma coisa... E você não acredita naquilo e você não gosta, você deve ser maluco. Hum. Né? Porque você grava. Como é que eu vou te falar? Não é, não é dinheiro, não. Uhum. Se você grava, você quer que alguém ouça, senão você mostra só pra sua mãe e fica dentro de casa ouvindo <laughs> com a sua mãe, com a sua irmã. Entendeu? Você grava pra, pra alguém ouvir. Daí, eu não, eu não concordo muito com o conceito de música comercial. Uhum. Porque até o Beethoven é comercial, concorda? Se, ele, se o disco dele tá vendendo, bicho, tá ele, entrando grana, ele é desculpa? Ele foi obrigado a escrever muitas Só que peças, ele mas faz é. Mas ele faz um comércio de bom gosto, essa é a é. diferença. Música comercial, não. Existe música boa e música ruim, não é? O cara pode até não gostar de certo estilo e tal, mas a, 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 o comércio existe, não tem como. Se a música tá, tá ali à venda, é um comércio. O que existe é o mau gosto, o cara é. fazer coisa de mau gosto para que venda. Nos foi proposto, quando nós ainda éramos os funks, nos foi proposto, a gente já estava na gravadora Odeon, e, e, e nos propuseram que nós gravássemos uma música lá de duplo sentido para a galera poder <laughs> cantar palavrão. Nós falamos, cara, desculpa, isso nós não vamos gravar. <laughs> não, mas veja bem, não, não tem veja bem, nós não vamos <laughs> é gravar. É a postura, né? Acabou. É. Não é banca, não. Ficamos dois anos na geladeira, sem gravar nada, sem... Não importa, nós não gravamos. Porque... Eu, eu, eu não sei nem se você já era pai, mas aí, como você falou, você dá aula para criança com música do Roupa Nova. Como é que você vai dar aula para criança com uma música que tem palavrão? Não é da gente, não é da gente, entendeu? Não pode vir com o dinheiro que vier, tomo fora. Legal. E isso, é, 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 voltando à pergunta, para mim é, é o fator primordial: é você fazer o que você gosta. É claro. Você, a gente gosta de uma coisa que, graças a Deus, muita gente gosta. Também se você gostar de uma coisa que só você gosta, vai <laughs> ficar difícil. É. Mas também isso também é uma opção. Olha, só eu gosto disso aqui, bicho. Sei lá, música indiana, sei lá o quê. Que inclusive é uma coisa que eu não gosto muito dos Beatles, é a fase guru lá do, do George Harrison. Aquela música é meio maluca lá com cita lá que não chega a lugar nenhum. Eu não gosto. <laughs> Sou fã dos caras, mas eu não gosto daquele negócio. Bicho, uh -huh. eu, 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 eu não curto. Se alguém curte, parabéns. Eu, eu gosto do que eles faziam lá, John Lennon cantando rock, campo, Yesterday, Steve Maravilha. Então. Mas é um direito que assiste a eles. Eles queriam gravar, gravaram e tudo certo. Então, para mim, a primeira coisa é você fazer o que gosta. Segundo, não se dar satisfeito assim muito rapidamente. Né? Você gravou um negócio. Não, de repente o senhor fala, não, não, tá legal, cara, também não vou ficar mexendo no que está pronto para estragar. Mas se for para melhorar, vamos gravar de novo. A gente cansou de fazer isso, sabe? Tem um disco nosso que eu gosto muito, que é o Ouro de Minas que nós fizemos de tudo ali, até a cordeirão eu toquei, ainda, tava, ainda tinha um pouquinho de restinho de técnica. <laughs> aí nós gravamos com a Melinha que agora não pergunto mais aonde vai a estrada. Aí a música, viu um chachado no meio, aí me botaram para fazer um chachado lá na cordeirão, que nunca fui bom de chachado, que ele sacudiu o fôlego ali, eu pesado <laughs> pra caralho. Eu gosto muito desse disco, e gosto muito de um outro também, chamado De Volta ao Começo, nós gravamos só MPB. Olha lá. E aí tem uma música do Taiguara que nós. Eu desisto. Nananana, nananana, nananana. É o é, é, universo do teu corpo. Acho que é isso, o universo do teu corpo. E aí nós abusamos dos arranjos. Bicho, é o que eu estou te falando. Mas vamos fazer, se ninguém gostar, não gostou, mas o que a gente acha é isso aqui. E a legal, música é, é alta. Verdade, tem, né? tem tanta modulação, teve uma hora que a gente modulou, quando viu, tava no tom de novo. Falei, ué. <risos> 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 que negócio legal. <risos> <risos> eu acho que é, tudo que ele falou tem muito a ver com o que você perguntou, né? É, é, é meio que um, é, um. Não tem segredo, né? Mas é o lance é acreditar no que no lance, é, não lance. Eu não coisa. posso dizer que tem segredo, porque se tem, a gente não sabe é. qual é. <laughs> Porque não foi uma coisa assim, vamos fazer isso para ser. Isso não Mas existe. É Eu né? acho que nem entre nós, nem entre ninguém. Nem entre ninguém. A gente faz o que a gente gosta, e graças a Deus, dentro do que você perguntou. A gente, quando nós gravamos o, o DVD, que na verdade não era o primeiro, tornou-se o primeiro porque veio o segundo. É o cara que está correndo, só tem dois caras correndo, o segundo lugar é o último, o cara chegou em último. Então, o primeiro virou o primeiro porque saiu o segundo. Quando não tinha segundo nenhum em vista, é, é, um, é um DVD branco da, da Estrela Dourada na Sim. Capa. Graças a Deus, vendeu muito bem. E esse DVD ele foi estava muito naquela onda do unplugged o o o acústico da MTV o cara ele foi uma coisa mais acústica eu acredito que com isso porque por exemplo nossas harmonias são meio, não é que sejam um complicadas no, no no sentido de acordes que ninguém consegue fazer é que muda muito tem muita acorde tem muita passagem e ali ali de repente a, a a garotada viu que podia tocar um violão tipo canção de verão e tal e, e isso trouxe para nós uma renovação do público que eu acho que é o sonho de qualquer pessoa que mexa com arte é uma renovação é, de público é. não abrindo mão obviamente das pessoas que envelheceram junto conosco mas o fato da gente ter envelhecido e ter uma renovação tem muita gente jovem no nosso show tem criança isso para nós é uma alegria muito grande porque é uma felicidade muito grande né você poder ter essa renovação né é uma coisa que ah, não tem nada. Eu preço. lembro quando eu toquei, acho que o canção de verão que é Fá e Mi bemol, isso. Um negócio isso, assim, isso. Sétima Maior, eu lembro que eu toquei no verão e falei, ih, eu conheço isso aqui. <laughs> Aí, o que, que é isso aqui? Aí fui lá, putz, isso aqui, ó, é igualzinho não isso é? que eu tá fazendo. Né? Já ah, dizia referindo. o Chacrinha, nada se cria, tudo se ah, copia. É, eu diria é, que, tá que não isso. diria se copia, eu diria se adapta, é, né? É, é, Porque o Fá maior existe né? desde que, sei lá. Né, mas alguém Sim. pegou aquele fã ali tá E de... no canção de ano É, tem um livro chamado Roube como um artista é. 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 Pô, fantástico uh, Cleverson, estão pedindo aqui, ó pra, pra você mandar um abraço para o fã clube Qual que é o nome? Bem Simples Bem... Ah. ah, Fernanda Novelo aqui, ó É a Fernanda ah. Fala, Fernando <laughs> Olha, é, eu, eu vou mandar um abraço Não só pro, pro Bem Simples O fã clube Bem Simples Como para todos os fã clubes que nos prestigiam que é um pessoal fantástico, sai de longe para assistir o nosso show, sabe? Se sacrifica, é, é, é muito legal. uma galera que merece todo o respeito e todo o nosso carinho. E é por isso que a gente, a gente procura sempre. Agora, com o negócio da pandemia, ficou um negócio. Eu tive Covid e quase embarquei, né? Olha lá. Que nem um cara chegou pra mim e falou assim: Vem cá, como é que você. Se... Depois que eu sarei da Covid, como é que você se sente quase tendo passado dessa para melhor? <laughs> Eu falei, muito bem. <laughs> Teve um amigo meu que falou: Caraca, bicho, como é que o cara te faz uma pergunta dessa? Ah, o cara pode perguntar o que ele quiser. Eu entrei para ser entubado, para você oh, ter ideia. Isso, quando já, já, já prepararam o tubo lá, que nem o Jô Soares: tipo, Bota o tubo, bota o tubo. Cara, e graças a Deus não foi preciso. Os sinais vitais começaram a regredir durante a noite. Não foi preciso, mas eu entrei. Então, por causa dessa pandemia aí maluca, a gente a gente parou de receber o público no final, porque era muita gente. E, e, e a gente ficou meio com medo, não vou negar para você. Dizem que o, o maior antídoto é você já ter pego, mas até quando esse antídoto dura, sei lá? É, vai saber. Então, meu filho agora tá morando, em, que eu te falei que é a batalha. Uhum. Tá morando em Nova York. Não não New York City, mas lá perto do Canadá, no New York State. Perto do Canadá pegou o Covid de novo agora. Ainda bem que graças a Deus agora é é uma coisa mais fraca, né? não é aquela coisa tão Agressivo talvez é, talvez por causa dos anticorpos e sei lá se ele tomou vacina, quantas doses tomou ou não, mas o, o próprio organismo talvez tenha reagido. Sei que já já tem já está meio quase bom, mas pegou de novo agora e eu já li várias reportagens que o troço está por aí. Então a gente ficou meio com medo por isso que eu estou voltando aqui mandando um abraço para a ah, galera do fã legal, clube e, por, e explicando também por que a gente não tem recebido a galera no final a não ser de repente chega o prefeito da cidade não tem como você dizer não por cara não por nada uma questão até de educação. Pô, o cara é o chefe da parada <laughs> desculpa você pode estar com covid aí manda <laughs> te Pô, que legal Pô, então a gente queria já dar um salve aí para todo mundo aí do, do, do chat o Arthur sobe um pouquinho aí rapidinho só só para aí ó então a Fernanda a Laura Moura é, Laura Araújo né Laura Araújo, Araújo. Moura ah, é, Moisés Rubanova Maria Vitória, te amo. Sobe ali um, oh. ali um pouquinho de novo, ou sobe, não sei. Aí. Marcos Alessandro, é ele? Isso. Fala, Marcos. Ah, que Marcos Alessandro é meu conhecido de muito tempo, cantor evangélico. Olha, cantor, que fiz legal. Fiz arranjo para ele, muito legal. Valeu, Marcos. Pô, São que só. massa. E muita gente aí para a marcha. Então, Maria Vitória, é, te amo, meu ídolo. Vivian, ah, parabéns, Cléber, lindo trabalho. Acompanha o seu show sempre. Uma galera aí. Legal. Ah, bom, galera, ah, vou pedir para vocês também: se inscrevam no canal aí. Aproveita agora aí. Pega o dedinho aí, se inscreva no canal. Ativa o sininho pra receber as notificações sempre aqui. Toda vez que a gente estiver ao vivo, postar algum conteúdo. E, Cleverson, a gente chegou pros finalmente. E gostaria que você ah, deixasse nessa câmera aqui uma mensagem que queimasse no coração aí pra galera, pro músico, pra quem te admira. E, mas antes, eu gostaria só de fazer um agradecimento especial ah, para o Tiagão Tiagão. Tiagão que foi a ponte aí também da, da gente, Tiagão. Tiago eu conheci o Tiago trabalhando na Jogue Music me vendeu é. o piano, o Ketron, que aliás sou apaixonado, mas que no momento não tem concerto, né? Nem nem a própria Queto fabrica mais a pecinha. É, exato. Então fui obrigado a substituir também o Motif. Tá, enfim, aí ficamos um amigos e acabou vindo trabalhar com a gente. Ah, então um agradecimento especial a essa festa. Tiago aí. Ribeiro, Tiago Ribeiro, figurar. Tiagão, <laughs> figurar. Pô, Everton. Boa. Prazerzaço, bicho. Obrigado. Lu, meu mestre, prazerzaço. Eu só queria é, é, fazer um, um adendo aí. É, a, a, inf, a influência musical que vocês deixaram é, é uma coisa que transcende. E, e por isso que eu uso as suas músicas para ensinar as crianças. Pô, eu só tenho a te agradecer, Fico feliz. A gente possa estar tá, de alguma forma influenciando a garotada, né? Que está que tá tão, tão, tão perdida nesse mundo atual, que está uma porcaria, né? Então, a gente poder ajudar de alguma forma, né? E a, forma, a nossa forma de ajudar é musicalmente, é, né? E graças bom. a Deus, por, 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 te agradeço por terem pessoas como você que estão usando o nosso trabalho e de uma forma digna, né? Digna e muito bem usada. Parabéns. Isso. E obrigado. <laughs> Quer deixar um recadão aí, né? Não, acho que depois dessa. <laughs> Não, assim, agradecer, né? Mais uma vez. Acho, é, nós aqui no interior de São Paulo ter esse tipo oh, de oportunidade. Então, parabéns pelo, pela iniciativa. Muito obrigado, Cleberson, pela disponibilidade de vir aqui, de bater esse papo. É uma realização é meio surreal você passar a sua adolescência ouvindo as músicas que você é, fez e legal. aprendendo e hoje está aqui. É, e assim. Vida longa, é só isso que eu desejo. Para todos nós. Ah, que massa. Pra... Cleberson. É, eu, eu só tenho a agradecer. E o que você falou agora, né, daqui do interior de São Paulo, eu tô, eu não eu acho que eu nem considero mais interior, que eu estou morando em Campinas. Eu sou mineiro, nasci, como você falou, em Manhumirim, interior de Minas Gerais. Fui para o Rio de Janeiro com quatro anos de idade, fui criado lá. Não sou um cara praiano, fui apaixonado por praia uma certa época, mas depois. Me sentia meio bife a milanesa, todo <laughs> cheio de areia, entrar no carro quente, não é muito comigo. Fui criado no Rio, amo o Rio de Janeiro, muito, mas estou gostando demais da região aqui. E eu vim para cá porque eu quis, não foi por medo de assalto. Graças a Deus nunca, nunca tive problema, apesar de existir, mas eu vim porque eu quis e amo a região e acho maravilhoso. Todas essas cidades que eu passo aqui, eu amo. Ah, tá e massa. agradeço a oportunidade aí de ter participado De um programa tão legal obrigado por ter e desculpa aí se eu não falei é, o não, que não, deveria eu falei demais ó né? deixar <laughs> <laughs> oh, é, é, no Instagram seu Everton Instagram arroba Everton Nardini. Nardini underline ponto alguma coisa é lá, tá lá ó ah, okay, o, tá o lá. do Maestro acho que arroba acho Luciano é Luciano <laughs> Filho, Ponto né? Barbosa Filho. É, acho Luciano que Filho. É lá, lá, tá lá, ó. Luciano Barbosa Filho. Ah, o Instagram do Cleberson, Cleberson. Você sabe que eu não sei direito? É. Eu sei que é Cleberson Rocha. Não sei se tem arroba antes. Não é tem. underline roupa nova. Isso. É, cadê? Onde é que tá? Ah, lá, Cleber. Uh, ah, tá. Um, tem o arroba? Tem, né? Arroba. Underline roupa nova pra isso. seguir lá. E aí peço pra vocês também a uh, seguirem aqui uh, o Instagram da escola, arroba music.br. Instagram, tem o Facebook aí o Brasil e também o WhatsApp se quiser entrar em contato sobre aprender algum instrumento musical ou seja trazer a música Legal, para a sua vida, né? É isso. E uma mensagem para fechar com chave de ouro para a lente da verdade. Rapaz, olha, toda vez que tem que mandar uma mensagem eu passo a bola para Nando, para o Ricardo, é. para o Serginho, porque eu sou ruim de mandar mensagem, mas eu acho que o, o que eu posso falar, a primeira coisa, é fé em Deus. Legal. Sem Deus ninguém consegue nada, é Jesus, ninguém consegue nada. Com e, e acredite naquilo que você quer fazer, entendeu? Não, não tem não não outra explicação. Acredita, vai fundo, trabalhe sempre, trabalho, graças a Deus, roupa nova trabalha e muito. E quanto mais trabalho, e a gente quer mais, e não tem papo de cansaço, tem, mas a gente. Sobrepõe, né? Uhum. A gente se, se sobrepõe ao cansaço. E é isso. Fé em Deus, muito trabalho e saúde para todos. É. É. Muito bom. Muito bom. Então, galera, a gente vai ficando por aqui. Arthur Zeira, grande abraço. Kátia, minha esposa amada, linda. Bora para cima. Galera, um grande abraço. E hoje, esquecemos de falar, hoje, hoje ah, é. tem o showsaço, Lá né? Lá em Santa Gertrudes. Santa Gertrude. Né? Eu não sei exatamente o nome do local, mas é, um, é em Santa Gertrude. No? Ah, sim, para tirar aspa, minha esposa de casa. Aspa. Aspa, serra. Ser. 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 É. Isso. Exatamente. Então estão todos convidados. Showzaço. Ah, Estaremos ah, lá, com certeza. com certeza. Por favor. Muito bom. Então, ó, Milk Hall. Ah tá lá, maestrão. <laughs> music Hall fazendo música. Formando talentos. Formando talentos. Ah, é. <laughs> é. <Opa, risos> deixa eu só mandar um abraço pro Flávio da Jogue Música. Oh, com certeza. Ele mandou, ele mandou um alô Nosso é. amigão, amigão. Parceiraço. Sempre disposto a ajudar, colaborar com tudo. Flávio, obrigado, tá? E quem quiser estudar música é aqui. É... E quem quiser comprar instrumento, tá é lá na Jogue <laughs> ah, valeu. E quem quiser ser maestra, com... <laughs> É <imagino. risos> Grande abraço. Até mais. Boa.